Boa noite, todo mundo. Feliz Natal, todo mundo. Tudo bem, gente? Estamos aqui hoje num cenário completamente diferente. Tem uma lareira aqui. A lareira está presente. Ela está aqui de uma maneira diferente. Estamos aqui por um dia diferente, né, mano? Uma noite especial. Vamos fazer aí uma live especial de Natal, que é a minha última live do ano. É a forma que eu vou me despedir de vocês aqui esse ano. Mas eu não vou passar essa noite sozinho. Basicamente, essa live nós vamos fazer como se fosse uma ceia de Natal, entre amigos. Muitos dos meus amigos e até eu mesmo, a gente não mora mais com as nossas famílias. E eu decidi juntar os meus amigos e para a gente fazer e ter um Natal juntos. E é isso que a gente vai fazer hoje. Espero que vocês se divirtam, espero que vocês aproveitem e um Feliz Natal para todo mundo. Então, como eu não vou passar o Natal sozinho hoje, eu queria chamar todos os meus amigos. Podem entrar, velho. Vem aí. Aê! Caralho! Caralho! Você tá do meu lado? Aqui Não, tem que ter. Aqui é a farofa da Tá presidente? Todo mundo fica apertadinho aí. Só nós três é aqui. É meu. Ah, 17. Carimbão. Você vai queimar as costas. Verdade. Eu não tô pegando. Ai, nossa, velho. Você acha que o povo saiu da onde? Tô com semana pegar fogo. Eu sentindo, meu. Ai. Bom que dá pra ver todo mundo. Dá pra ver todo mundo? Dá. Eu vou meu pau, você viu? Eu vou meu pau. Tá sentado no seu saco. No seu saco. No saco. Não tô. Como ele não tá tudo bem legal na cabeça. Eu te empresto mesmo. Tem mais chapéu. Não, certeza? Não, tem o número certinho de chapéu. Tá no seu colo, Gabi. Tá no seu colo, velho. Tá no seu colo. Como que isso aconteceu? David Blaine. Peraí, tá picotando o áudio? O áudio tá cortando. Vê como é que tá agora aí. Alô! Nossa! O áudio tá pipocando. O que significa isso? Pipocando. Agora tá de boa? Tá de boa? Tá melhor. Agora tá perfeito. Beleza. Não tá com muito ruído, não? Não tá com ruído, não! Acho que tá bom, acho que tá bom. Alô, dá pra ver ali, ó. O retorno tá bom. O que eu acho bom é que eu sempre uso esse microfone e eu sempre começo a live com ele fudido. E arrumo na live. Não vai esquecer isso acontecer. Será que foi porque eu chutei? É porque eu cheguei aqui e dei um chute nele. Ou, primeiros 5 minutos do hack na minha casa, ele quase explodiu minha luminária. Foi você, você tá colocando a culpa nele? Não, foi um trabalho em conjunto. Não, é porque eu tava bravo, que ele mexeu a passagem de Natal, não me dá o peru. Ainda essa. Oi, chat, eu peguei o microfone na mão, vou mexer um pouquinho e vocês julgam. Tá com. Tudo bem? O que você falou aí, amor? É segredinho pra eles? É. Enfim, e aí, gente? Vocês estão felizes de estar aqui no meu Natalzinho? Não. Claro! Não. Eu tenho família! Ainda! Ainda? Você não brigou essa família? Isso foi uma ameaça! Ah, tá. Gente, lembra. Ah, meu chapéuzinho. Prendi o cabelo à toa, né? É. Vou colocar o chapéuzinho. Eu gente, gosto lembrando que. Da família que... de Smurfs. A família de Smurfs. Lembrando que tem a hashtag Natal do Match aí, porque eu sou o protagonista, afinal de contas. Beleza, nossa, não importa. É o contrário do aí... RPG, né? Eu sou o protagonista e eu trouxe esses quadrantes. Eu trouxe esses NPCs. Todos os mestres. E aí use aí no Twitter, use e abuse. Eu posta, já pedi posta os momentos favoritos no Twitter com a posta hashtag. Os momentos. E eu já pedi algumas coisas pra vocês e a gente vai ver aqui em live também. E a câmera pode ficar móvel quando você quiser, meu amor. Já mostrei o cenário bonitinho. Ô, uma salva de palmas pra mim mesmo que fez esse cenário aqui sozinho. Tadinho da Rita. Você viu que calma, só... não terminei, mano. Você viu que só o Gon não botou o chapéu de Natal, né? Mas ele tá, com, ele tá bonitinho, ele tá bonitinho. Menos a Rita, é a Rita que fez essa cortina aqui de luz, é verdade. Não foi eu que fiz a luz. A Rita que fez a cortina de luz? Sim, mas eu que comprei tudo. Ficou por isso que tá bem feito. É, ficou uma vibe. Ah, o resto é uma merda. Tá meio... Nossa, mais ou menos. Tá da hora. Muito bom. Ficou legal, as luzes que você compra pronto. Nossa, parece muito no Kirby com o meu Papai Noel. Ficou muito bom. Eu queria que o Kirby comesse. Ai, eu não! Você curte um vor? É Natal! É Natal, galera! É Natal, aqui. É Natal, pega! Natal de palmas. Então,
Hoje a gente vai fazer várias atividades, várias coisas, várias surpresinhas. Fica pra frente aqui, vocês vão. Da última vez que teve, vamos jogar um RPG. E hoje a gente vai jogar mais um RPG surpresa. Aê, bom, pessoal. Muito boa noite. Essa é a surpresa de hoje. O que é um Natal sem comidinha, né, meu? E sem bebidinha? É o que eu digo, né? Pode tirar a roupa e sentar aqui. E é pra mesmo. Você quer que você coloque na guarda? Agora, vai. Vai, vamos lá. Não, boa, pode deixar que eu... Não esse tipo de comidinha. Ah! Feliz Natal! Aí, corta! Vou pegar uma Cadê a câmera? Muito legal, ô Matt, vou apresentar, ele apresenta, deixa nós e vai embora. É o vôlei. O nosso ódio tá querendo botar a bola na minha cara. Tem árvore de Natal. A árvore? Cachete. Vocês são muito ruim, mano. Vocês são muito ruim, velho. É Natal, é. Bom, Natal. É isso então. O apresentador foi embora. Ele foi embora, lá, ele só deixou ele aqui. É ele não deu roteiro nem nada. Cara, será que ele vai anunciar, tipo, que cada um vai ter que matar um outro e tipo, a gente sai vivo agora? Será que a gente tá preso aqui? Mano, olha dentro da touca, É um pau. Não tem nada aí. Tem Chocotone. Eba! Aê! Chocotone! Chocotone! Marca! Duvido, você dá uma mordidaça em cima, Gol. Que isso? Caralho! Ele deu mesmo. O cara virou um bicho selvagem. O que tá acontecendo? Nossa, ele foi com a boca e tudo, mano. Muito maneiro. Sabe aí que você é comprado? Caralho, ele comeu a parte mais gostosa. Tem mó brigadeirão. Tem que comer mesmo, Bolacha. Tem que comer mesmo. Você pode comer assim agora, vai. Ô, Barba, você pode falar, viu? Fala aí, Boba. Fala aí, Borba. Ai. Enfim, gente, eu tô aqui, ó. Olha eu aqui. É, eu chamei esses nerds do Segredo na Ilha e o Guaxinim, que ele tava no Segredo na Ilha, querendo ou não, né? Apareceu. Tá legal. Sobraram dois testículos. Que isso? Olha isso. Que gostoso. É bom? É bom. Testículos? Os testículos? Nossa! Parem de, mano, parem de agir que nem criança. Vamos deixar ele apresentar o programa. O primeiro que derrubar vai sair da live. Ah, era só isso. Não, mano. Até mais, gente. Ai. É. Mas então, passamos por vários momentos juntos esse ano. Eu acho que esse ano, porra, esse ano foi foda pra caralho pra mim, pelo menos. Que bom que caguei, né? Toma minha bola. A luz piscando, mas não tem luz piscando, é a fogueira. É a fogueira que tá piscando. É a fogueira que tá piscando. É a calor, tá calor. É a luz da fogueira. É a luz da fogueira que vem da frente, a fogueira atrás. Tem espelho. Ah, calma aí, cara. Eu não sou profissional, mas eu também sou. Vem cá. Atende lá, tá, Bia. O Papai Noel. Eu vou. Não, Bia, vai lá, Bia. Por que eu? Ah, vamos trazer um saco vermelho pra ele. É o Papai Noel? Se eu abrisse aquela bomba e tivesse. É o Papai Noel! Não é possível. Não. Papai Noel chegou. Que isso? Não, eu não acredito. Papai Noel! Papai Noel! Eu não acredito nisso! Papai Noel! Não! Papai Noel! Papai Noel! Você não me sabe. Ele existe! Eu sabia! What the fuck, ele existe! Não! Você é careca! Não! Papai Noel! Papai Noel é careca! Ele é careca, Papai Noel! Você não pode tirar o burrinho do Papai Noel! É isso, eu pegar no sacão aqui do Papai Noel! Ei, garota! Você não foi uma boa menina, você não vai ganhar nada! É isso aí, Papai Noel, bota a ordem aí! Não, não! Feliz Natal, galera! Feliz Natal! Vocês foram bons meninos! Pega a bexiga, Papai Noel! Eu fui um bom menino, Mano, o Papai Noel é o mesmo. Ele existe mesmo, Vem aqui, Papai Noel. Papai Noel, vem aqui pra ficar na câmera. Esse Papai Noel é variado. Oi, meu garotão, tudo bem, meu amor? Eu fui legal esse ano. Você foi muito bonzinho, sim. Eu sou um grande fã. Não acredito. Não precisa ficar nervoso, tá bom? Eu posso tirar uma selfie com você? Você tá com medo do Papai Noel? Não fica com medo do Papai Noel, não. Eu só quero te dar um abraço com essa. Ele quer tirar seu cabaço, Papai Noel! Que isso? Ei, garoto, você está sendo muito mazinha. Eu posso sentar no seu colinho, Papai Noel? Ah, eu tô primeiro! Pra você me dar um beijo. Colinho! Oi, Papai Noel! A cara de maluco! Ai, me dá seu saco, Papai Noel! Meu amorzão, como você é grande, hein, cara? Você vai
botar o saco pra fora? Cadê o saco? O saco dele, cadê o saco, Papai Noel? Senta aqui, Papai Noel. Senta aqui, eu vou sentar no seu quadrinho, Papai Noel. Deve tá um calor. Oh, a bota dele é muito massa, não, velho. Ele tem bota. É a bota lá do Papai Noel. Gostei, gostei. Ai, bom. O que você tem que fazer aqui, mano? Nem é Natal ainda, pra nem sentir. Ei, eu vim aqui porque eu recebi uma cartinha de um tal de Matt. Qual de vocês é o Matt? Eu sou o Matt! Eu tô sem. Sai! Eu por que eu não posso ser o Matt? Para o ímpar! Para o ímpar! Você é uma pessoa malvada esse ano! Eu ganhei! Nós somos o Matt! Eu acho que você é o Matt, então. Ele recebia. Ah, é o Papai Noel. É óbvio que ele sabia. Como a gente vai enganar ele? Bom. Caralho, a Gabi tá amassando a porra do chocotone, ela foi. Ela tá com o dente chocotone. Tem que comer. Tá arregaçando o chocotone. Alguém tem que comer. Vocês sabem cortar chocotone do jeito certo, gente? Sei, tem que deixar geladinho. Bem bom. Eu vim aqui porque na sua cartinha você tava me pedindo pra presentear os seus amigos, certo? Sim. Então eu vim entregar os presentes dos seus amigos. Caralho, Papai Noel decorou os presentes! Eu sou amigo dele, Eu sou amigo dele também! Eu sou amigo dele, amigo, pô. Agora... Cadê os presentes? Tô aqui. Tá, a gente nem viu! Como você fez isso? Eu sou mágico! Papai Noel! Mas eu nem tenho chaminé, como é que você entrou aqui? Tá o meu nome escrito aqui! Eu nem se conto. Mete! O Papai Noel é igual a prostituta de bordel, caralho! Entrega os pais presentes, então. Vamos entregar os presentes. Tá, eu vou começar. Eu vou escolher qual presente eu vou dar primeiro. Me dá, Papai Noel. Ah, nossa! O primeiro presente que eu peguei é de quem é? O Papai Noel cuspiu! Do Bolsonaro! Espera todo mundo na frente. Espera todo mundo na frente. Isso tá ficando maravilhoso. Tem que dar dia 25. Ah, não. Putz. Tem que dar dia 25. Devolve. Não, não, Papai Noel. Minha mãe. Obrigada, Papai Noel. Eba. Sem gravar, eu tô morrendo. Eu não tô nem te gravando, eu preciso bater no Papai Noel. Esse não é seu, mas já ganhou o seu. Para de brigar, a mãe falou que é a minha vez de dar presente pro Papai Noel. Ah, o do gol é vermelho. Ah, o do gol é vermelho. Por que que ele é verde? Ah, o céu é verde. Você também não passou, a gente passou. Ele não tem presente. Esse é o meu Natal. Mas você ganhou uma visita do próprio Papai Noel. E dos seus amigos. É verdade. É. E assim começa o pornô chanchada de Natal. Eles podem abrir os presentes. Feliz Natal, galera! Gente, a qualquer momento eu vou derreter. Ai, que lindo, Papai Noel. Uou! Que canequinha. Mano, Vamos! Ai, Papai que bonitinho! Arara azul! Eu ganhei um diploma, gente! Finalmente me formei! Eu sabia que ser streamer ia chegar a minha hora, velho! Ai. Eu me formei! Legal, uma toalha de isso aí é pra fazer... Calma, papai! Isso é o paninho, não é presente. O paninho é para volume só. O paninho, agora. Volume? Volume é pra botar no... É uma camisa! É pra botar nas calças. Uau, ai, que né, lindo. Gente? Eu posso quero. Dar no meu saco? Não queria abrir para não ter que dobrar de abre, novo. Ai, abriu aqui, ó. Oh, meu uou. Deus, o que é isso? Uou. Onde posso adquirir uma igual? E agora você volta em mim aqui, por favor. Por é pra te devolver? Porque eu só presenteei meus amigos para fazer marketing, porque você pode adquirir essas camisetas, moletom, uma coleção inteira. Vou pegar só de Natal. Na loja.com.br/cinemagrátis. Garanta. Cinema grátis? Cinema grátis. Mas não é grátis. Mas não é grátis. Não é grátis. Não é grátis. Não é grátis. Mas gostaram, acharam bonitinho o que dizem que eu fiz? Muito lindo, né? Canequinha, postei. Nossa, essa fantasia é realmente muito boa, viu? Gostou? Nossa, ótimo. Vocês gostaram da minha cortina, ó? Peraí, eu vou dar um toque pra vocês. Bonito. Peraí, fantasia. Fantasia.
Ele não é o Papai Noel. Não é o Papai Noel? Não é o Papai Noel. Você não é o Papai Noel. Eu sou o Papai Noel. Não, ele é. Você não é o Papai Noel? É todo mundo tá ligado de Papai Noel, mano. Mas você está se passando por ele, pelo Papai Noel, que traz felicidade pra criançada? Espera aqui rapidão, agora me traz um pôster aí, ó. Não mete enganou a gente. Se você comprar esse moletom full brinde aqui, bonitão, que ele é limitado, essa peça aqui é limitada, é exclusiva. Você compra e ganha esse posterzinho aqui. Você ganha um diploma. Abre o poster, vai, abre o poster. Gente, é o seguinte, eu trouxe. Você ganha o posterzinho da live. Eu vou ao Polo Norte. Que bonitinho. Pega na aproveita. Deixa eu mostrar tudo. Quem quer tem caneca. Roubou minha caneca, roubarão minha caneca que me deram. Essa é a minha. Eu vou vestir pra entrar no clima. É pra pegar a caneca? É, eu vou vestir também. Eu vou vestir também. Você quer pegar essa caneca pra tomar água? Metzão, me ajuda a levantar. Vou mostrar aqui. Vou pegar minha blusa. Rapidinho. Tem blusão. Amigo, acho que ficou é teu mesmo. Ele é cinza estonado, bonitão, muito bonito. Tem a manga longa, que foi o presente que eu dei pra eles. Que ela tem essas duas cores aqui, ó. Dirigindo. Ela é azul marinho e vinho. E tem essa estampa aqui. Pode ser, tem a camiseta. Aqui é muito então bonito. Aproveite. É uma coleção limitada. E o moletom full print, ele é extremamente limitado. Olha a minha, então aproveite. Que bonita! Olha, gente, vocês gostaram da minha mais do que gostaram da dos outros? Serve só eles aí. Aqui. Não. Quem gostou mais da minha? Fala não, eu. Não, não. Fala eu gostei mais do Guaguá, muito mais. Que é o mais legal de todos os mundos inteiros. De todos que existem. Ah! Vai, só tem um ataque de novo, calma. Guaxi! Que isso? Se gostou, nossa, a música do agora ficou ok, mas tá quentinho. Se inscreva! Dá um forninho! Pra ver mais vídeos lá! Cala a boca! Onde eu coloco a tampa pra ninguém pisar? Oi! Eu tô com medo de pisar nessa tampinha. Ah, foi você? Como abrir isso aqui? Esse é o meu móvel, Gabi? Não abre? Meu Deus. Você foi forrar uma barca. Quem roubou meu celular? Papai, você roubou meu celular? Não. Obrigado, Gabi. Cadê meu celular? Foi. Você precisa dele agora? Mano, foi sem querer total. Tava atrás da orelha do Papai Noel. Aí, ó. Atrás da orelha do Papai Noel. Como é que é a bebida de Natal mesmo? Aqui, tamo junto. Ovada. É chovada, serve ovada. Tem que brindar. Eu preciso. Viamão, você bebeu? Tem uma coisa, hein? Você bebeu? Obrigado, tinha que brindar? Tem uma coisa. Ai, gente, eu vou ficar certinho. Peraí. Ah, tem uma coisa. Tem uma coisa. Meu sonho sempre foi tomar um shot com Papai Noel, todo mundo junto. Oh, seu sonho sempre foi isso. Nossa, criança alcoólica. Por que você era uma criança que bebia, meu filho? Você cresceu assim? Não, é por isso que eu sou assim. Boa! Boa! Então vamos brindar aí, mano. Vamos brindar. Uma caneca estourou, hein? Aí, é muito legal. Muito obrigado, Papai Noel. De nada. Bom, pode ir embora, Papai Noel. Você quer ir embora, mas pode ficar se quiser. Eu pedi pro pessoal, pro chat. Oi, chat, tudo bem? Eu pedi pra eles. Eles estão aí faz mó tempo, mano. Putz, aqui eu não percebi, que não dou muita bola pra eles. É verdade. Eles são meio estranhos. Eles são meio esquisitos. Eu pedi pro pessoal mandar, escrever as cartas mais pedindo os bagulho mais absurdo e aleatório que eles conseguissem imaginar. O chat pedindo coisas absurdas. Uma calcinha cagada da Angelina Jolie. E aqui a gente vai ver agora. Eu quero uma bonitinha. Você quer uma foto? Fotinha como? Um sutiã suado da Adele. Nossa, esse é bom. Volta. Papai Noel diz, nossa, esse é bom. Vamos ver. Ó, eu vou pegar um aleatório aqui. Fala para. Calma, eu tô vendo. Vai, para. Aqui. Querido Papai Neol. Começou aqui. O Neol é foda. Já não vai ganhar presente porque reprovou. Querido Papai Neol, esse ano eu fui muito bonzinho. Então fala pra Luana voltar com o meu filho, por favor. Ô, Luana, na moral. Senhor Luana! Caralho, hein? R$600 de pensão. Tá foda, não aguento mais. Eu fui cornado pelo meu vizinho e tô pagando essa merda. Gente, essa foi a primeira que a gente viu. Eu acho que a gente pode parar por aqui. 2022 foi um ano bem conturbado. Eu acho. Porra! Que tipo de milagre de Natal você consegue fazer esses? Isso aí? Você consegue fazer isso? Esse não vai estar dando. Oi? Você vai? Não vai estar. Você tá toda suadinha. Gostou? Fala para de novo. Para! Falei primeiro, Papai Noel. É esse aqui? Esse aqui. Papai Noel, eu queria muito que meus pais não fossem homofóbicos, porque eu não aguento mais perder pessoas que eu amo por causa deles. Ok, isso foi meio profunda. Queria também o livro de regras do RPG. Ah, ué!
Vocês falam que é do diabo e eu queria a coleção de Natal do Matt. Ah, é porque eu sou. Mas eu sou pobre. Se puder fazer isso na ETEC, agradeço. Você consegue fazer isso? Ah, não. Se, eu, se puder fazer eu passar na ETEC, eu agradeço. Isso aí é o que eu consigo estudar. Mano, não, falar que o livro é do diabo, gente. Gay também, tá tudo bem. Mas o livro é sobre matar o diabo e tem o anjo também. Você agora, pode fechar com várias coisas cristãs. Sim. A minha coleção, realmente, todas as minhas peças têm um demôniozinho, mas é meu personagem, ele não é do inferno. Ele não é um demônio de verdade. Talvez ele seja. Não, amor! Você acha tem que mãe vendo essa live. Você acha que Papai Noel... Depois você vem da coleção. O Matt é do demônio. Aquela você fala, acha ali, que Papai Noel visitaria a casa de alguém que é do demônio, caralho? Eu vou tentar ler mais um, meu, que não tenha problemas familiares. Vambora, vai! Papai Noel, preciso de uma terapia. Calma aí que eu quero saber o que é isso aqui. Meu Deus, putz. Caro senhor do saco, esse ano eu queria obter um presente diferente de todos os outros. Não uma coisa que eu quero, mas sim uma que eu necessito. Como não tenho um braço, fica muito complicado utilizar o aparelho móvel com uma mão ocupada. Então peço uma prótese de dedo para o nariz. Gente, eu não sabia que tinha. Caraca, eu não fazia ideia. Existe uma prótese aqui, ó. Deixa eu ver. Doideira. Esse eu consigo fazer. Ah, porra, nunca vi isso antes. Que foda. Caralho. Não fazia ideia que tinha. Foi pra você que pediu, foi pra um saco. Não fazia ideia que tinha. Vamos ver mais uma. Deixa eu ler a próxima, deixa eu ler a próxima. Que esperto. Você quer escolher a próxima? Eu quero ler a próxima. Então fala, para. É, não, vai. Escolha. Eu vou escolher. Escrola aí, ah, então vai. Eu vou fazer assim, eu vou fazer assim, assim, assim. Aqui. Querido velhinho, como tá chegando o verão com esse calor insuportável, nada melhor que um boneco que tem um ventilador que carrega com o sol. Muito útil. Gênio, tá? Esse foi o melhor. Gênio. Mano. Obrigado esse pela foi... atenção. Tem a fotinha, tá? Tem uma fotinha, ó. Caralho, mandou uma fotinha, mano. Caralho, que da hora. Deixa eu fazer uma coisa, deixa eu fazer uma coisa. Caralho, só colocar meu celular no meu peito pra não vazar nada, meu. É. Não, deixa eu mijar da sua mãe. Meu filho curou hemorroida. Bacar o creminho. Vai, Gol, escolhe uma e lê uma aí. Escolhe. É pra descer, né? Tadinho. Desce ou sobe, tanto faz, você que sabe. Desce, sobe, empina e rebola, toda delícia, toda rebola. Raquinha, caralho. Vou ler. Papai Noel, eu fui... Papai. Que foi, pô? Papai. Que foi, pô? Papai Noel. Papai Noel, eu fui uma pessoa muito boa. Manda meu ex parar de clonar meu cartão, bebê. Da hora, da hora. Esse eu consigo. Esse é bom. Vai, aqui, escolhe um. Escolhe uma pra baixo. Pera aí, né? Vou vai. Primeiro aqui. Tá. Legal, Raquin. Mas, mano, sempre. Tá, vamos na segunda. Assim. Querido Papai Noel, no Natal eu queria que a Amelie voltasse no Universo de Hora Paranormal como nova boss e o poder tá dela bom, seria Bia, tá o bom, Diogo. Tá bom, Bia, tá bom. Nossa. Nossa, sai do peito. Legal, legal. Opa, caralho, arroba, sai do peito, sai do peito. Arroba Dix Biamon. É que eu preciso de dinheiro. Arroba Biamon. Nossa, caramba. E o poder dela seria o de oprimir pobres. A única forma de derrotar ela foi teve fazer... Ela teve um desenvolvimento de personagem, entendi. Ela saiu dessa. Ela saiu dessa. Ela agora era o poder ela dela. Tem até amigos que são... Não tem mais, né? Ela saiu dessa. Ela teve amigos. Eu já tive ela amigos. Ela deixou pra morrer. Agora ela vota na Marina Silva, abraça árvores e uma nova vida. Faltou formar contar aí, desculpa, tá que... Ela aprendeu com o Tebas, ela vai honrar. Ah, depois vai, Chininho, escolhe um aí, vai. Ah, mano. Scrolla aí. Caralho, quanto? Ele é bom nisso, ele é bom nisso. Que isso? Ele é bom. Vai. Querido Papai Noel, perdi. Nossa, eu também. Bom, boa, parou. Ah, querido Papai Noel, foi uma boa garota esse ano e gostaria de pedir algo bem simples. Um livro de regras de ordem paranormal, edição de luxo, e que os dados do mestre fossem ruins. Que isso? Não, os não, dados fossem ruins. Sim, é, ele o mestre tem que se fuder, exato, exato, sim, e eu odeio o Selbit. É tá, isso. Eu evito essa parte. Não, essa parte não tá aí. Tá ali. Alô? E que tivesse a Batalha sim, do Kia na Calamidade 2. Tá escrito isso também, juro. Eu vou ler o tweet que eu fiz, tá, gente? Só pra ver uma coisa aqui. Você tá com o WhatsApp aberto, velho? Você que abriu sua WhatsApp, burro. Você pegou e abriu o WhatsApp na hora. Eu vou ler o tweet que eu fiz. Responda esse tweet com a sua cartinha, Papai Noel, com os pedidos mais aleatórios e absurdos possíveis. Vamos ler em live hoje. O importante é, em caps lock, sejam criativos.
Ué, o livro da ordem é bem criativo. Tá dizendo que o livro de Ordem de Regras do Paranormal não é. Tudo aí tudo errado. Pra mim, o legal é que era assim, um pedido simples, aí tinha luxo no pedido, tipo... Tem que ser de não, luxo. Não, vem autografado pelo Selbit, o maior pedido escritor simples. De todos. Então, eu quero 1.500.000 reais, eu quero entrar pro BBB e vencer. Querido Papai tá bom, Noel... Meu filho, eu vou pagar uma lan house pra você. Querido Papai Noel, eu gostaria que magicamente aparecesse uma mansão da Barbie com 3 andares, 8 quartos, uma área ao ar livre, uma piscina, um tobogã no telhado e um elevador idêntico ao da foto abaixo de tamanho real no meu quintal. E quintal, é lindo! Que okay. Tenha é parede estampando a parte da frente. Caralho, é os andares... Muito foda, imagina ter um tobogã que vai pro andar de baixo, você não pega nem escada. Caralho, tem a porra da simulação do bagulho. Tobogã desce, pica. Você devia colocar isso no livro de regras da próxima vez, que aí eu falei que o Tato fez isso. Um bagulho que eu queria de Natal era a pista de Hot Wheels do Tubarão. Era muito pique essa pista. Nossa, eu queria que ela pulava jato. Vou ler mais uma, nossa, deixa eu ver. Nossa, quer que você vai apertando o botão de cima, cai e subiu o elevadorzinho, ela quebrava sempre? Mano, o que foi isso? Quebrava? Eu nunca tive uma. Mano, ele, você ouviu o que ele falou agora, não viu? Não. Da pista da Hot Wheels. Não. Ah, sim, aí eu falei, eu queria ter um lava jato. Então, olha a que ele parou. Aleatória, é... Puta, eu perdi. Não, aqui. Querido Papai Noel, eu gostaria de um Hot Wheels da Van do Chico. Ou deve ser, ia ser pico Hot Wheels da Van do Chico. Ou também, se tiver a seu alcance, um micro-ondas, 4 portas. Micro-ondas com água na porta. Micro-ondas, 4 portas. Micro-ondas, 4 portas, multifunções, que cozinha miojo de tomate, limpa a casa, abre as lives na TV e arruma a casa ou um tapete da cara do céu estampada pra colocar na sala. A Alexa faz pra isso. Pra pisar na minha cara, né? Claro. Um tapete de boas que... Papai Noel, oi, me dá um fogão Electrolux com água na porta que lava e seca. Com certeza. Todo lava dia. E seca, não. Amor, eu quero tomar um shot de... De caldo Fireball. Você pega pra mim, por favor? Problema seu. Eles dois saem. De chana. Feliz Natal, Matt. Feliz Natal. Você quer tomar um shot também? Papai Noel, eu aceito. Eu aceito. Tá bem de boa, né? Só vai ficar assim uma... Delícia de temperatura após o shot, vai ser uma maravilha. Oh, lembrando que daqui a pouco a gente vai fazer o Amigo Secreto e eu também... Cadê o Changas? E eu já sei tudo. É verdade, o Papai Noel sabe de tudo. Peraí, né? Eu quero saber uma coisa aqui. O que, que a gente vai falar? Amigo oculto ou amigo secreto? Tanto faz. Porque no meu país, Rio Grande do Sul... É secreto. É amigo secreto. Amigo secreto. Papai Noel, não vem me lacrar não, viado. Que eu te jogo dessa janela, você vai pôr pra casa, caralho. Tu e o Rudolf, aí nem tem o nariz dele vermelho no olho do teu cu. Você está desrespeitando o assunto. Amigo secreto ou amigo oculto? Ué, eu amigo chamo... Secreto. Amigo secreto, amigo secreto. Amigo secreto, eu acho. É amigo secreto. Olha amigo o saque do pai. Balão. O saque do pai, ó. É a prova d'água. Vai, vai. Caralho, mano. É a prova d'água. Você já viu um vídeo? Por que sempre? Já viu um vídeo da menina que ela ganhou a bonequinha? Que a boneca voa novo, e aí a boneca voa pra dentro da lareira? Papai Noel, eu quero a boneca. Eu quero a boneca da Pablo Vittar. Que canta, que canta e passa a roupa. Pô, a boneca da Pablo Vittar ia virar. Uma cabeçada no Amperson. Ela já aberta a barriga dela. Para aí, o quê? Segurança! Eu tenho que dirigir. Aguinha? Joga a bola aqui, ó, pra você dar uma cabeçada no Amperson. Duvido. Joga aí. Nossa, é aqui mesmo. Uma peça lançou um peixinho na Copa do Mundo. É, mas aí então é isso que eu vou fazer. Aí, aí. Caralho. 4 minutos, eu acho. Eu sabia que essa bola. É só você colocar ela aqui. Papai Noel. Papai Noel, hoje eu tinha bom, ela vai caindo. Papai Noel, hoje eu tenho muitos vizinhos. Que cabeçada, nossa. Conseguiu cair só. Ele foi. Eu queria uma harmonização facial da GK pra virar um Giga Shed. Nossa, o Thiago é o do Raquinho, o resto Eva, não sai. Eva, eu vou pegar esse aqui. Tá, eu quero do Tom, eu quero do Tom. Tem que adivinhar qualquer água que eu vou estar perguntando. Tão brabo, tão brabo. Pera, eu tenho que achar minha boca aqui. Eu peguei o Jerry. Jerry pegou meu queijo. Meu queijo. Vou fazê-lo. Eu vou pegar esse aqui. Na prancha. Nossa, mano. Vambora. Amor, é só É só um, é só um. Esse aqui é um shot normal, não é aquele shot que tem naquela garota do coração lá, aquele shot. Esse é um shot normal. Feliz Natal! Feliz Natal, galera! Shalom! Happy Hanukkah! Feliz Hanukkah!
O gol nem encostou. Calma aí. Pô, isso é mó gostosinho. Obrigado. Eu cara, um shot, cara. Isso eu consigo fazer, minha de filha. Família. Gabi, vem aqui. Gente. Marca o horário, né, Gabi? Não vi que aconteceu. Ai, só, eu absurda, falei assim, pô. Eu engoli. Eu engoli. Vamos, moleque. Meu Deus, eu vou chupar uma buceta do que eu vou chupar. Não pode palavrão na live. Ah, não pode buceta? É, tá maluco. Caralho. Nossa, ela é family friendly, porra. Você não vai ganhar presente nenhum, sua imbecil. Você acabou de falar que ia me dar buceta dela. Olha o combinado. Chega! Que é isso? A gente tem que dar comida pro Gol, ele falou que não comeu. Por que o Gol tá tendo uma epilepsia? Ele tá incorporando. Você quer um shot não, Borba? Você quer um shot, Borba? Ah, você vai dirigir, pode crer. Você, tem, você pode falar, não precisa fazer mímica. Barba, que? Barba. Mamá? Ô, Barba. Eu? Não, tem namorado. Ô, Barba. Para de tirar a roupa, Borba. Ô, Barba. Mano, vou jogar de ladinho aqui, velho. Cameraman, você tá pelado. Caralho. Nossa. Ô, Borba, você precisa não ficar de samba canção de coraçãozinho com o nome Mete. Ah, desculpa. Ô, Barba. Barba, por que que tu não aproveita e pede uma pizza pra todos nós? O Barba. Ô, Barba. Ele ia ter que pedir, a gente não pode pedir. Ele até voltou, sabe? Veja o pastel da... Você quer pastel? O pastel dela. Dela. Um pastelzinho zica. Dela? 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 É o pastel que ela comeu? É. Nossa, é muito bom de bacalhau, gente. Tem gosto de chão. Nossa, verdade. Ela tá com... Eu não sei porque eu sempre chamo a Bia. Você, todo mundo sabe que você é lésbica, hein? Cala a boca. Você só tá... Cala a boca. É que eu vou sumir isso. Pouca. Gente, lembrando que eu vou falar que a gente vai fazer um amigo secreto ou oculto daqui a pouco. E eu fiz um tweet. Ah, eu vou pra frente? Posso falar? Não, tem um jeito na câmera. O Hakim veio um pouco pra frente, a Bia veio um pouco pra frente e o Gulete aparece. Eu vou pra tirar um chute no saco do Hakim. Pode chupar. Só a Bia quando for falar. Maluco. Peraí que eu tô vendo pastel. Calma, eu vou ficar encolhidinho. Esse é o aplicativo do Banco do Brasil. Eu... Não fala do meu banco, eu tô vendo se tem limite no meu cartão. Quer dizer, você tem que... Aí, pronto. Então, gente. Esse é o aplicativo do banco de patrocínio. Oh, a gente consegue entregar os presentes logo? Eu já chamei meu Uber. Ai! Pode ir, Mery. Caralho, você tirou um balão na minha cabeça! Vai, vai. A tira a moedinha da orelha. Vai, Mery, vai. Fala o que você queria falar. Vai, Mery. Hoje é o seu Natal, é o dia de falar. Então, gente. Fala, Mery. O que você queria falar, mano? Então, gente... Ô, guys, vocês viram o nerd? Caralho, o gol vai terminar o caralho! Caralho, você tirou o balão da minha buceta! Mano, meu Deus! Mano, faz um contador de quantas bucetas a Bia comeu nessa live. Vai, fala, fala, fala. Você quase falou a Gabi. Vai, fala, fala, fala. Não, não, não. Fala, fala. Vai, fala, fala. Mulheres lindas lésbicas. Daqui a pouco a gente vai fazer um amigo secreto. E eu tuitei um bolão do amigo secreto. Se você acertar o bolão do amigo secreto, mod, se vocês conseguirem achar o tweet, colocarem o link aí no chat, vocês vão ganhar uma manga longa e uma caneca que foi o cozinho que eu Ô, Borba! Pede a maior quantidade de pastéis que você conseguir. Mas, pelo amor de Deus. O Borba vai pedir pastéis. Mas vocês têm que acertar todos os nomes. Ah, meu, é muito difícil. Vocês reclamam muito, velho. Já tô dando a oportunidade de vocês ganharem bagulho de graça. Eu sei qual é. Eu vi uma pessoa que acertou todos os nomes. Como é que você sabe? Como é que você sabe? É o seu jeitão. Roupa de graça pro chat! Esses balões custaram R$100 cada um. Aqui, olha pra mim, Camila, olha pra mim. Para de sujar. Fica esses gritinhos aí, nós vamos dividir essa multa, tá bom? Não, eu vou lavar os shorts. Nossa, verdade, cuidado, né? Tá dois shorts. Não, mas tá certo. Você vai lavar shot, Gabi, você não fala isso em live. Não, mano. A gente tá limpinha. Se você der um tiro no meu saco... Ai, ai. Fica assim, você... Mano, olha esse jogo, olha esse jogo. Ai, gente, tem gays aqui. Eu não sou gay. Papai Noel. In the place that doesn't exist. Olha esse jogo, olha esse jogo, olha esse jogo. Olha esse jogo, olha esse jogo, olha esse jogo. Enigma of Fear. Olha esse jogo, olha esse jogo. Ah, minha bebida alcoólica, meu! Aqui, ó, aqui, ó. Você riu do jogo dele. Muito legal o seu jogo. Olha esse jogo, olha esse jogo, olha esse jogo. Borba, dá zoom ali, olha esse jogo. Ô, olha esse jogo aqui, Borba. Tá no celular, meu? Ele tá pedindo pastel. Olha esse jogo aqui, galera. Olha esse jogo aqui, ó. Olha esse jogo. Olha esse jogo, dá zoom. Vai pra lá. Pede pra mão. Olha aqui, ó. Olha esse jogo aqui, ó. Olha esse jogo aqui, olha esse jogo. Gente, o enigma do grelo. Mano. Late, cachorro.
Ai, eu não consigo. Vocês gostaram desse Ai, jogo? Que visão. Que visão. Caralho. Gente, ela viu o rabão, hein, Guache. Olha esse jogo, olha esse jogo. O que cara vai tá fazendo propaganda. Olha esse, olha esse jogo, olha esse jogo, olha esse jogo. Vai aparecer agora, hein? Enigma of Fear. Eu que gritei, esse grito é meu, esse grito é meu. Nossa, tudo escuro, meu brilho tá lá embaixo. Quem tá revelando oficialmente o novo trailer? Você colocou o Não Perturbe. O novo trailer de 6 meses atrás. Você colocou o Não Perturbe, vai aparecer uma mensagem ali. Vai. Ah, pode crer. Caralho. Eu achei que você ia chutar tudo. Quase. Olha esse jogo, olha aí. Você viu aquele cara? Essa tranca mudou já, inclusive. A tranca mudou? Mudou no trailer novo. Não dá pra ver nada, né? Mano, eu sei que tem os trailers. Olha o nome, olha o nome, olha o nome. Eu que escrevi essa parte, ó. Natal, Natal do Matt. Gente, eu sabia. Fear! Agora tira, agora tira. Não, agora tira. O cara é internacional. Me tirou uma dúvida aqui. Antes do Papai Noel ir embora, a gente... Me tirou uma dúvida aqui. Pode tirar, pode tirar. Mas o Veríssimo, hein, tá onde? Vai tirar. Jogue amanhã mesmo, Enigma do Medo para descobrir. Perímetro, o lugar que não existe. Gente, por algum motivo, o Papai Noel quer tirar uma foto com a gente. Eu não sei por quê. Ah, eu não quero, não. É pra guardar recordação, sua imbecil. Ué, pra guardar assim. Recordação com todo mundo que ele vai na casa? É pra você guardar recordação, sua a casa! Eu não quero guardar recordação, eu já tenho minha família. Faz pose! Aí vocês tiram um print e vocês colocam na hashtag. Faça aí. Pose! O Bolt tá tapando a cara dele com o joelho. O Bolt é muito burro. Pega na bundinha do gol aqui, ó. Ó, mano. Vamos jogar mímica, vamos jogar mímica, vamos fazer mímica. Ó, mas eu começo. Quem sou eu? Mia. Se você está vendo... Chuveiríssimo! Ah! O Enigma do Medo! De ordem para o normal! Nossa, duplo! Pô, para! Guilherme Briggs! Eu tava falando pra Guilherme Briggs! Eu amei a mímica com fala. Quem sou eu? Quem sou eu? Tu Adele! Começa pelo sangue. Faustão! Todos nós! Agatha! Quem sou eu? Quem sou eu? Somos um! Quem sou eu? Quem sou eu? Drop the bass! Pow! Milho Castejo from Osni! Russa. Eu não sei. Milho Castelho Rapidinho, mas uma amiga já volta. Não, meu Deus! Gente, palmas pro Papai Noel que veio até aqui. O Papai Noel tá indo. Palmas pro Papai Noel. Ai, obrigado, Papai. Obrigado, Papai. É o Dad. É o Papai Noel tá de bota. Obrigado. Nossa, que do caralho. Mano, ô, palmas aí que foi mó cara essa fantasia. Vai lá. Uma amiga do Papai Noel já volta. Parabéns pra você. Aniversário do Luiz, né? Eu vou fazer um difícil aqui, ó. Aniversário do Luiz? É, do Luiz. Eu vou mandar mensagem pra ele. Vamos mandar o Luiz o tempo. Vamos todo mundo mandar. O meu tá parei. Deve ter live agora. Não, acho que tá em live ainda. Ai! Você acabou de internet. Vamos todo mundo gravar ao mesmo tempo. Calma aí. Ou ele joga, né? Posso gravar com vocês? Áudio, vai ser áudio. Áudio. Peraí. Eu vou com a minha aqui fazer a live. Pera! Pra você sequestrou todo mundo ouvindo a gente vir fazer a live com o Matt, a gente é refém. Só que depois ao mesmo tempo. E deixa nós juntos, vai. 3, 2, 1, vai. Parabéns! Feliz aniversário. Mano, aí. Não, velho, um é nóis, um beijão tá aí. Coitado é nóis, caixa. Feliz aniversário, feliz dia do bolo aí, que você seja muito feliz hoje. Não, vou tocar no teu print. Ao mesmo tempo, né? Peraí. Pausa aí. 3, 2, 1, play. Tá vazando o zap. Não, mas. Puta, é verdade. Ficou bom, mano. Ficou bom, dá pra entender. Dá é pra assim que é a mente do anfitrião. Ele está online no zap eu agora. Eu tenho uma boa. Quem sou eu? Ai, eu odeio pobre. É o Selbit ou a Amelie, desculpa. Selbit. Ou eu também, né, Matheus? Estamos em 2020. Ô, baixou um clima, gente. Eu vou ter que ir nessa, vou fechar a live. Não, na moral, e aí, eu falei, eu tava no contrato, que não era pra falar dessa parada. Cadê o plano B? Você matou a vibe, você matou a vibe. Não, você não vai mais me pagar? Não, não. O limite do humor, velho. Continua. É a testinha do pau? Não, gente, ó.
Vamos ficar aqui, todo mundo. Tem um limite, humor. Todo mundo é amigo aqui, gente. Cadê a torta de climão? Todo mundo é amigo aqui, não esqueçam disso. Tá, então pega, mano, qualquer carne. Carne com ovo. Carne com ovo. Se é ovo, eu quero. Se é ovo, eu quero. Portuguesa, foda-se. Eu adoro português, eu quero uma portuguesa. Chat, responde isso. Vaca sabe nadar. Portuguesa é minha favorita. Vivi de casa. Vaca sabe nadar. Pesquisa no Google, responde isso. Parabéns pra você. Ô, Rick, Rick, vem cá. Você pode ficar ali se você quiser. Na galerinha ali. Eu vou te chamar já já. Vai depender. Vai depender. Vai depender se o Borba vai querer. Você quer? Você quer ou não? Você quer ou não quer, Borba? Você quer de quê? Você quer de português ou bacana? Ele quer jogar de ladinho, velho. Maldito desgraçado. Eu pedi outra coisa pro chat também. Outra? É que eu, mano, tô engajando com o meu chat. Tá mudado. Nossa, mano, o Luiz ficou. Mano, outra pessoa. Ele respondeu? Ele tá jogando jogo de carro. Carro. Então, mas ele tá ouvindo o áudio, então. Ah, ele tá ouvindo o áudio. Deixa eu ver aqui uma coisa. Eu pedi pro chat mandarem momentos que a gente passou junto esse ano que a gente não poderia esquecer. Deu pra entender o que eu falei? Deu? Caralho. Então eu vou ler. A morte do Nilo Castelo. Ah, isso foi muito triste. Isso foi triste demais. Tem como pensar uma coisa feliz? Que você não viu porque a Bárbara morreu antes, né? Que isso, mano? Yo, spoilers online, man. Ah, mano. Que vocês não viram, mas a Mili sobreviveu porque vocês estavam mortos. Por enquanto. Óbvio, quem morreu primeiro foi o Spock, ela jogou na frente. Então, rapaziada, canon do Ozzy, o navio afundou, todos morreram, tá? Eba! Menos o Arthur que faltou gasolina, não quero mais participar da live. Nossa! Mano, o áudio da lancha vai se foder. Pessoal, cano do Orbis aqui vai uma piada, tá? Vai se. Mano, pelo amor de Deus. Cano! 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 Se eu te perguntar, alguém desenhou o término do Dante? Me responde depois. Você me pegou muito desprevenido nessa aí, cara. Eu tava pensando no RPG. Gente, é cano, o anfitrião é trans. Cano! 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 É sério! Sério? Mano, cala a boca! É sério, ela para de olhar, gente. Tá, então, vamos lá. Vamos ver os momentos que a gente passou esse ano que o chat lembrou aqui. Cano! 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 Ó, jogou um meu pastel pra caralho. Tem eu finalizando o Omori, que foi pica. Eu joguei o Omori esse ano. Foi pica ou foi pica? Foi muita pica ou pouca pica? É verdade, tô te devendo ainda. Vou jogar, mano, vou jogar Omori essa semana, hein? Pode clipar, pode clipar. Cano! Pode clipar, pode clipar. Faltam 3 dias. Ó, essa é um grande anúncio, hein? Grande anúncio review aqui. Omori essa semana, essa semana. O cara deu Cipa quarta. Hoje é terça, amanhã. Hoje é terça, né? Twitch.tv. Não vou ter live essa semana, então já tá tendo anúncio, não terá live. Mas tá ligado? O cara veio na minha live, ele divulgou o jogo dele, jogou a live dele. E se você entrar em loja.org para. Barra cinema grátis, você ganha sua coleção. Pode pôr o Tony Paranormal, barra cinema grátis. Cano, cano. Se você entrar em loja.com.br/Jair Bolsonaro. Chega, chega. Aí acabou. A Bia. Gente, quem que chamou a Bia, hein? Cano, cano. Chega, pelo amor de Deus. A live da tatuagem foi pica. Cano, cai, cano. Tatuagem, aqui tatuagem. A live da Gasolina. Foi uma merda, me chamaram. Calma aí. É verdade. Eu não chamei, porque tinha os testes e tal, e a gente só de Covid, é porque tava rolando a voz, é verdade. Você acha que eu conseguiria fazer um teste? Já, argumento público. Ele tem os argumentos, ele tem os argumentos. Eu casei com a Gabi na live do... Que isso? Aí não convidou, tá ligado? Você não estava aqui, você gravou? Pedido de casamento ao vivo? Cano! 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 Foi o Gol que casou a gente. É verdade. Filho da puta! É, caralho! Canonizado! O Gol vestido de padre, foi uma skin rara, velho. Skin rara. Teve o especial de Halloween. Especial de Halloween. A gente virou uma plateia. Foi muito legal o especial do Halloween que eu tive. Foi muito legal. Teve depressão, pobrezinho. Tô esperando o final da história, meu camarada. Tô lá preso até agora. Não, ó. Ele já teve. Ele já foi medicado com Rivotril, já sepou, ele tá bem. Tá. Você tá de boa, ela tá se afogando. Lembrando que Eden não acabou. Vai ser sorteado a touca que o Raquinho usou hoje, hein? Na rifa! Galera. E a minha eu passei o peixe.
Você pode usar hoje. A gente fez muita coisa junto esse ano, mano. A gente fez coisa pra caralho. A gente jogou muito junto esse ano também. A gente jogou Fortnite. Fortnite. Os jogos de terror também. Teve o Backrooms. Oh, o Backrooms foi. Foi uma merda. Eu não joguei da Grécia. Mano, aquela foi do aniversário. Ah, o Masks, o das máscaras. Masks of Deception. Você jogou Masks of Deception? Não. Eu acho que é. É um jogo da é tipo um Among Us de sentar as máscaras, é, assim. Mas é muito complicado. Puta que é pariu. É muito complicado. Tá falando que eu não consigo. Os... Não, nem a gente conseguiu. A gente tem que fugir do outro. A gente tem que fugir do demônio. Como é que chamava? Shadow People! A gente chamava de Shadow People e Shadow Person. E tem o demônio, que é alguém. O Mestre of Deception. Ah! E tinha o cara lá também, já foi a merda com nós. A fase do balão do Back Room. E quando ele do Back Rooms, que não, depois não, eu fui de assistir. Não, esse é o... É claro que você se lembra. Eu cheguei pra você e assim, ai, tô com medo. Tinha bicho na mão quando eu vi o bicho na minha frente. A gente jogou... We were here together. A gente jogou Back Rooms e mais se meteu nos sinais do outro lado. We were here forever desse ano. Mas você não jogou com ele? Não, eu joguei Take Two. Eu não acabei. Ah, teve sexo, a gente jogou xadrez, você me ganhou, né? A gente jogou Flint Eu joguei primeiro foi uma... Tá, uma vez só. A gente jogou Flint to the Finish. Não, não jogou, foi o Phelps. Não, eu joguei com o Phelps. O We're Here Forever. Você nunca jogou We're Here Together Forever? Já, só que eu joguei com o Mount. Você sabe outro jogo que é muito bom de jogar em co-op? Joga... Fasmofobia. Não, o... Sexo coisa... 3. É o do Cubescape. É... The Past Within. É a mesma vibe do We're Here. É, então é co-op, né? É bom pra caralho, é bom pra caralho. Você tem que jogar todos os Cubescape. Gente, tem uma coisa, tem uma coisa. Tô no meio de... Tô cercado por nerds. Teve aquele da dos bagulho amarrado. O Flintstones. Flintstones. Eu não lembro. Flintstones. Você jogou com a Gabi, você tomou um pau. Você ficou puto comigo por causa do jogo. Nossa, caralho, eu quero destruir um. Vinícius destroçou vocês, mano. Puta, e aí você com o Luiz, depois vocês deram você uma reviravolta. Você jogou verde! Não! Uau! É, eu já uma hora só, amor. Foi pica. Eu vou jogar meu celular na sua esse TV. Esse dia foi legal. Não, por que eles estão rindo? É uma lareira, né? Vamos por que eles estão rindo? Essa é meia do Luba TV? Sim. Luba! Luba! Feliz Natal, Luba! Teve, mas acho que assim, o highlight desse ano foi o gol gritando no segredo na ilha. E é uns 10 minutos roda atrás VT. Roda o VT! Roda o VT, produção! Caraca, tá agora! Mas vai agora! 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 Não, gente, peraí, a qualquer momento. Agora! Se o Gola fosse uma pessoa boa, né? Ele estaria pesquisando agora. Agora! Uma pessoa boa! Caralho! Você mutou a gente? Não, eu coloquei um banner. Ele mutou. Aê! Vamos ao que interessa, mano? Vamos ao que interessa? Que o quê? O que a gente vai fazer agora? Amigo secreto! Eu começo! Calma aí. Não, tem que tirar nas calma aí, calma. Gente, não, ó. Pedra, papel, tesoura. Deixa eu começar. Melhor de três, Eu quero mais papel, tesoura. Por que a Rick não pega os presentes? Porque tem spoiler. Eu pego. Acho que a Rick podia pegar. Tá, pera aí, ó, gente. Atenção aqui, ó. Presta atenção em mim aqui, ó. É a última chance, só vai valer agora pra você tentar o bolão do Amigo Secreto. Você vai lá no meu Twitch, os mods vão colocar no chat. Hashtag aí. Natal do Match. Natal do Match. Se você... do match. É verdade, tem que usar a hashtag Natal do Match. É só são responder 20 o meu horas tweet. E 2 minutos. A chance de apostar no bolão acaba às 25. 22. Ah, que susto, 20 horas e 2 minutos. Peraí. Caralho, são 20 horas e 2 minutos. A chance de apostar... 20 horas e 99. Caralho! A chance do bolão de apostar no bolão acaba às 25. 20 horas. 25. Você vai lá no Twitch, você chupa o seu bolão, tem que. Você chupa o seu bolão. Chupa seu bolão no Twitch. Você vai lá no Twitch, chupa o bolão. E vambora, rapaziada. Tem que chupar, é Natal. Pode chupar o meu. Aí você chuta lá, se você ganhar, acertar todos, você vai ganhar a manga longa da coleção e uma canequinha. E tem outra coisa também. É, eu vou fazer aqui agora um bagulho. Se você usar o cupom BIAMÃO, você ganha uma bundinha. Não, pô, vai ter. Difícil, velho. Fica à vontade. Me dá esse balão, cara! Não, esse aí foi difícil, mano. Gente, traz o Jazepam. O Matt tá passando mal. Gente, o Jazepam. Gente, Zolbidem, alguém tem?
Eu tenho torcilax, eu tenho torcilax. Torcilax serve? Não, torcilax é pra torcicolo. Ele tá com depressão. Ah, é misturar com uísque. Ah, isso é bom. Aqui. Chega! Para de explorar! Não! Tô cansada! É o único maluco! Não, não estourou o dedo de neve! Só tinha um! Não! Vai ter que fazer a live agora. Refaz, refaz! Duvido pra gente fazer um reverso agora! Todo mundo sai! Boa noite! Estamos aqui hoje para uma live especial de Natal. Mas essa live eu não vou estar sozinho, eu vou estar com meus amigos. Podem vir, amigos! Fala mal pra gente! Não sei. Deixa eu falar uma coisa. Chat, vocês vão poder participar. Eu sou o único Rafa de hoje. Eu sou o segundo Rafa de hoje. Eu sou o terceiro Rafa de hoje. Eu sou a quarta Rafa de hoje. Gente, ó, vou falar um bagulho agora que participa quem quiser, ok? Não tem problema se você não puder participar. Mas eu vou fazer porque eu acho legal aí pra vocês que quiserem se divertir aí. Já acabou o prazo do bolão. É, vocês vão fazer o amigo secreto do chat. Vocês vão fazer o seguinte agora, vocês vão olhar pro chat. Chat, spam a mensagem aí, qualquer mensagem. Aquela que a gente combinou, vai. Aquela específica. Sai spamando aí, sai spamando mensagem. Você vai olhar pro chat agora e o primeiro nome que você vê é o seu amigo secreto. Filho da puta! Deixa eu comentar! E aí, se você quiser, você dá um sub gift pra essa pessoa e aí é o seu amigo secreto. E quem tá sem nome? Caralho! Mercenário! Mercenário! Inclusive, loja.com.br/cinema grátis! Capitalismo grátis! Já deram aí! Já deram aí! Tamo junto! Aí vocês ficam, vocês podem se divertir. Mano, se você quiser ter um amigo secreto, você pode ter 5, você pode ter 50. Se quiser 100 amigos secretos surpresa, mano, é só, anônimo. E participa quem quiser. Ou se você quiser mesmo, só esperar alguém sair pra o chat. É só pra quem quiser se divertir aí, que quem quiser participa. E tamo junto. É só um jeito de incluir vocês nesse amigo secreto. Fechou? Quem não puder, não tem problema nenhum. Aí, já teve lá, ó. Vambora. Vira. Ai, amiga, calma. Ai. Nossa, ideia de merda. Mano, o chat vai ficar quebrado até o final. Vai, morde aqui, cachorro. Não, vai. Morde. Não, para de falar morde. Estoura com ele. Ele sabe que eu mereço. Estoura. É o último. Aê, amiga, parabéns. Gente, travaram. Esse é o presente do meu amigo secreto. Se você tiver sua coroinha sobrando aí também, mano. Obrigado, Gabi. Prime aí, ó, de graça aí, ó. Tamo junto. Vamos gente, começar. Seja o seu próprio amigo secreto. Seja o seu próprio amigo secreto. Se dê santo. É o tijolo. Que caso, meu Deus. Ué, não precisa saber também. Tá, vamos lá. Como é que a gente vai fazer pra começar? Eu começo. O Papai Noel escolhe quem vai começar. Papai. É, gente, pra quem não sabe. Quem é esse gostoso aqui? Pra quem não sabe, a Rick que tirou os nomes foi ela que fez. É, aparece aí pra não vazar. Rick! Você para de mandar B, quebrou o chat, por favor! Caralho, os caras tão me indicando sub agora. Me indica sub com pelo menos com um pipo. Foi a Rick que tirou os nomes. Foi a Rick que tirou os nomes. É, e depois ela vai contar, porque ela falou que teve reações muito engraçadas. Mano, as pessoas, os subs, tiveram boas reações. Ele botou sub mode e o sub tá mandando B. Você já tem sub, você já tem sub. Não tem como você ganhar um sub de presente. Mas tem como aumentar o tiro. Tem como aumentar o tiro e sub. Nossa, mas aí vai fazer a diferença. Só vale tier 3, tá brincando, tô brincando. Que nada. Que brincando, isso? É porque você devia ter falado assim. Quem você vê no chat primeiro é o seu amigo secreto. Você pode botar esse tier 3 pra ele. Se você falasse isso, seria... É. Ah, caralho, quantos amigos... Eita! Caralho! Que vamos fazer Feliz Natal!
O gol vai começar muito, vamos deixar o gol. Gol. O gol vai começar, eu escolhi. Pronto. Pega o seu presente, Goulart. Gente, eu arranquei o botão. Tudo bem, era meu o botão. Meu Deus, é uma mochila. Mochila? Caralho. Isso, vamos lá. Posso começar? Peraí, você senta aqui, senta aqui. Eu quero o microfone, Vai lá, amigo secreto. Cuidado com o cabo, hein. Gente, eu quero dar sete shots de fireball. Cadê? Amiga, tá ótimo. Eu fiz terapia hoje. Se eu sou de terapia... Vamos começar, hein? Vamos lá, vai começar. Vai lá, atenção, todo mundo. É... O meu amigo secreto é um cara... Ô! Já começou! Nossa, caralho, o gol gritou! Parte 2! Puta que pariu! Esse é o presente. Gente, vamos respeitar. Vamos respeitar, ele tá bravo. Meu amigo secreto é um cara muito legal, muito gente boa. Eu! Joguei RPG com ele. Eu! É. O nome dele começa com R. Jair! Ih, tem três papel aí, ó! Tem três! Eu fico falando pra ele jogar o Mori. Ele vai jogar o Mori, que eu tô ligado. É meu. Eu sempre falo que vou. Eu sempre falo. Pera, mas é o Chininho ou o Selbit? É o Selbit. Ô, Mod, só uma coisa, Mod, só verifica se o VOD tá desmutado, tudo certinho, por favor. É, VOD. Vem se é VOD. Quando ele pediu que era o Selbit, eu falei assim... Aí ele começou a chorar. Só é que eu passei. Sabe que foi aí que fiz, né? Ó, vamos lá. O que eu vou fazer pro menino aí? Vamos lá, ó. Ih, um livro de sei lá o que, a Maldição de Estrade. Ravenloft nunca leu nada. Foda, Ravenloft é um modo muito pica de RPG. Pica, muito pica. Ai, eu deixei transparecer o LED. Que isso? Deixou. Meu celular. Eu amei, tem já! Tem mais! Não sei o que é isso, mas é... É junto! Já estourei, já! Oh, tem mais? Que isso? Abri. É uma pica! É uma pica! Dá pra mim, por favor! É melhor censurar na live. É um microscópio! É sério? Cara, é uma pica. Se for pica, pode ser. É pra censurar? Eu comprei um pau de pelúcia. É uma pica grossona. Caralho, é uma pica em forma de torre. É uma torre de Agora aparece lá, eu chegando no RPG lá no céu. Vou tirar a torrezona. E aí, galera? Tem mais. Caralho! Que isso? Mais? 8 presentes, meu mano. Meu Deus, velho, tô feliz. É pra não errar, né, mano? Por que não tá tocando o Mariah Carey? Algum deles vai caçar. Ainda bem que sou eu, hein, dessa vez. Por que não tá tocando All I Want For Christmas? Ó, abre sem ver, sobe. Sobe. Deixa eu ver. Não, sem ver etiqueta. Não, não sabe. Ah, tem? Deu sem ver! Olha a etiqueta! Eu olho a etiqueta. Eu tô sem óculos. Ó, a etiqueta. Vou rasgar pra cá, tá? Certeza que a camisinha tá bombando. Obrigado. Cocaína? Não, cocaína. Tá cocaína? Mano, que isso? Que isso? É, 20 adesivos de Among Us. Eu amei. Tem mais. Não olha. Não olha. Cara, ele não podia começar. Agora ele te mandou um kit transformado. Mais! Mais 20 adesivos de Among Us! Ah, eu me adiantei a vida! Tem mais. Não! Se vier, não pode. Não! Ficou ferrado, velho. Não! 60 adesivos de Among Us. Pacote. É isso. Ah! 20 pacotes pra você colar no seu carro, na janela, no notebook. Em todas as janelas que você vê na vida.
Aê! 60 figurinhas de amor. Eu abri seu presente. Caralho, fudeu, como que a gente tá vindo? Uau, é variável! Gente, peraí. Quanto é 20 mais 20? Mano, mas toma no seu cu, velho. Você chamou ele, cara. Ele ganhou 20 mais 20. Porra! Caralho. A média de preço era 5 reais? Tinha média de preço? Porra! Tinha média de preço? Porque se tinha uma negociação. Eu vou lá pegar. Agora eu vou aguardar. Vai pegar? Vou lá pegar. Fudeu. É no mínimo mil. Falou, galera! Foda-se! É porque eu tenho dinheiro. Ele foi embora. Ele não comprou presente. Era receber e ir embora. Puto... Eita, outra mochila de presente. Outra mochila. Todo mundo transporta. Confia no verdadeiro. Pode sentar, não quer sentar e lá? E aí, Barminha, tá brincando com a câmera, né? Confia no verdadeiro. Cara, uma mão picudo, velho. Olha isso. Caralho. Eles estão mexendo nas minhas figurinhas. Caralho, que rolão, velho. Chuva de dar porra no chat. Oh, tu também te ama, Chininho? Ai, tem um que é bonitinho. É, amiga, olha aqui. Meu Deus. Ah, minha, velho. Ah, galera, meu clítoris. É o Guaxinim. Vamos lá, galera. Vamos se divertir de montão agora. A dicção ia ser muito forte se você desse esses presentes. Você acabou de ganhar, pô. Bom, como eu não trouxe, a gente vai reciclar. Ele pega o lixo. Ainda bem que ele trouxe os adesivos. Que eu consigo ficar com alguma coisa que eu gosto, e você fica com o resto. Bom, vamos lá. Eu. E aí, pessoal, joia? O meu amigo ou amiga secreto eu. É uma pessoa muito especial pra mim. Não! É a Bia. É a Bia. Ah, na verdade todo mundo aqui é muito especial pra mim, mas é que eu só caí com essa pessoa, né? Eu não tive muita escolha. Mas enfim, cadê a originalidade? Mas eu preparei um negócio pra pessoa, só que não ficou pronto a tempo. Então eu desenrolei algumas coisinhas nesses últimos dois dias que eu corri atrás. Eu fui andando na rua e entrando em lojas e comprando coisas que eu achei que combinaria com a pessoa. Coisas no plural. Eu saí com simplesmente. Eu vou falar, né? Porque eu vou ter que entregar pra pessoa. O Matizão! Aê! Vamos lá, como você se mudou agora, eu imaginei algumas coisas, né, que seriam boas pra ele enquanto ele tá morando sozinho. E a primeira coisa é óbvio, tá sozinho, o tédio bate. Eu trouxe pra você um quebra-cabeça do Friends. Olha lá, olha a sua namorada, olha a reação da sua namorada. Sozinho? Quando fica sozinho. Você gosta mil de música? Peças. Mil peças! Você gosta de música? Gosto. Então, olha essas baquetas de bateria só pra você se divertir. Muito foda. Agora um presente, eles deram 26 cada um. Mano, o melhor de tudo é que a Gabi pode ficar de quatro e você faz a banda na bunda dela de bateria. Que isso, meu amor? Primeiro que você pode ir por cento, agora que é aquele barco. Bom, quando o Matt for agora numa escola onde tem um quadro branco, ele vai ter... coisas pra escrever lá nesse quadro. Apagadores de vídeo. Ele vai arrasar com a galera. Será que assim eu consigo apagar você da minha mente? Pra ter a experiência toda de novo, né? E lógico. Isso foi lindo. Isso foi lindo, gente. Um paninho de prato. Oh, isso é pica. Isso é louco. Isso é pica. Um paninho. Um paninho de prato da coruja que eu comprei quando o Uber parou. Isso foi mais pica. Eu acho que eu comprei um de peixinho. Bom, duas canetas. Uau. Pra fazer o Enem, pretas. Tá, isso foi não... a parte engraçadinha, mas eu também tentei fazer uma coisa mais bonitinha também. Ficou uma merda, mas eu tentei fazer, comprei até uma moldurinha. E aí ficou assim, eu tentei colocar uma coisinha pra lembrar da nossa amizade em volta. Ah. Eu espero que você goste. Se ficou uma merda, você taca fora e usa a moldura. Não. Caralho! Essa foto é muito pica. Eu que gosto. Que bonitinho. Tem várias coisas que a gente gosta em volta, ó. Mano, Phelps anão. Que bonitinho. The Office. Homem se beijando. Dupla penetração. Eu gosto de muito tá fofo. E eu mesmo colei isso aí. Não imprimi, não. Colei com Super Bonder. Cada colei. Os homens se beijando. Eu só tinha isso lá em casa. Ele colou papel com Super Bonder. Ah, saiu papel de foto, eu ganhei uma impressora. Ah, caralho. A gente tá falando
fala dele. Como que eu vou amar essa foto, mano? Essa é a minha foto favorita. Como que você? Amor, é você. Sou eu, né? Ô, Guache, como que você colou dupla penetração saudável? Que fofo. Obrigado, mas enfim, um bonequinho do Milo tá sendo produzido. Oh! É que agora eu sou o cara dos bonequinhos. Mano, todo mundo entregou 13 presentes. Pois é, tá foda. Fudeu. Presente, tu tem um pano, isso aqui é meu, na verdade. A baqueta foi muito foda. Foi só pra piada. Tô brincando. Ele foi tirando o que ele tinha da mochila, agora ele vai pegar de volta. Nossa, eu penso já. Ai, amigo, se você não tiver no que usar a baqueta, eu ando bem carente, me dá a camiseta. Idiota, velho. Quando você faz uma massagem prostática? Deixa eu guardar minha mochila. Meu Deus. Pode passar. Caralho? Tá, caralho. Porra. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pastel! Não, pastel. Amiga, multa! Pastel ou multa? É um erro da música. Ainda não é 10 horas, não é multa não. Aê! Ele falou! O Bano falou! O Bano falou! Quer não! Valeu, Bano. Manda no zap, peraí. Foi embora? Não, tá igual a batalha do... Eu fui na sua estilista de uma... É, eu vi isso, né? Tinha que morder alguém. Não era isso? Era isso. A gente obrigado, alguém, obrigado até alguém. Vou fazer xixi rapidão. Duvido, não vai ganhar presente. O chat chegou. O chat chegou. Que merda, hein? E alá, ganhou sub. Sub. Caralho, Guaxi. Conteúdo, hein? O Noah deu sub pro Luca Guaraná. Obrigada! Aê. Obrigada, Noah! Obrigada, muito obrigada. Fala assim agora, Bia. Vou ler todos os subs agora. Ó, os próximos subs a partir de agora. Se der 10 subgifts seguidos, eu vou ler todos. Se der 50 subgifts, eu vou ler todos. E se der 100 subgifts, eu não vou ler. Amanhã é subgift. É só subgift? É só subgift. Nossa. Se fudeu, ai, que não sabe comprar, tomou no cu. Eu leio então. Ah, não consigo ler daqui. Sá 46 não sabe comprar. Sá 46, obrigada pelo sub. Me coloca na próxima temporada. A Giofjo, obrigada pelo sub de 4 meses. Trindzinho, obrigada pelo sub com Prime. Tris XB, obrigada pelo sub. A Fuxo 21, obrigada pelo sub gift Prime. Não dá pra ler tudo. Miguel, obrigada pelo sub. Yanni, obrigada pelo sub. Sub, obrigada pelo sub. Renata, NGC. Minha mão, bebida alcoólica. É o cara só dá pra dar as mãos. Vai, vai. Ela falou que não ia beber. Você quer dar um personagem? Você quer uma aguinha? Não, eu quero 7 shots de Fireball. Vai. Vamos tomar álcool? Vamos lá. Sem o álcool. O meu amigo secreto. Meu amigo secreto. Pode falar. O meu amigo secreto. Ih, caralho, lê aí, Bia. Não. Pega na mão aí. Vai lá. O meu amigo secreto. Amiga secreta. Boa, irmão. Inclusão. Agora que o Lula foi eleito. É isso aí. O meu amigo secreto ou amiga secreta tá aqui nessa sala. Aê! Sou eu. Sala! É o Richarlison! Não pode duas vezes? Não. Jogou comigo no RPG. Richarlison! Já sei quem é, hein? Eu também acho que é o combo. Titi! É uma pessoa muito especial. E um dos momentos mais fodas que eu tive com essa pessoa foi quando ela me ensinou a ser ocultista numa mesa de RPG. Mano, meu presente pra você é muito especial, cara. Ai. Espero que você goste. Tô nervoso. Posso pedir um favor? Eu sou muito brutamontes. Você abre pra mim, eu tenho muito medo de machucar. Não, você tem que abrir. É porque você eu sou de meia-montes. Isso aí você pode tirar, não tem nada não. Tá. Eu te ajudo, amigo. Olha, por favor. Fica tranquilo. É meu presente! Não, fica tranquilo. Olha, eu ajudo você. Tá tudo bem, viu? Super fácil. Meu Deus. Calma. Eu tenho muito medo de quebrar as coisas. Eu fiz com muito carinho, velho.
Ai, cara. Fiz com muito carinho isso aí. Tá abrindo, tá. Espero que você goste. Meu Deus. Tá vendo, ó? Tô quase quebrando já. Não fiz nada. Espero que você goste. Ih, tem fita ainda aqui na volta, ó. Você tá fudido. Deixa eu tirar. Ah, mano, eu tô com medo. Abre rápido. Eu tenho medo de quebrar as coisas. Eu quebro tu quase quebrar a luz do cara. Se chegar pra lá. O sistema do céu, te foda-se, né, pra você. Quebração. Tá vendo? É, né, hipócrita. Consideração é. Bruna Urso, obrigado pelos 90 da Subkit. É, mano, uma madureira. Nem fudendo. Isso é uma metáfora pra mostrar que tudo na vida ainda pode ser escrito. E eu, obviamente, eu estou brincando. Infelizmente, eu tentei imprimir a tempo, mas eu não consegui. Mas eu tenho arte digital pra mostrar pra você. Me mostra. É, o que eu Simão, fiz de verdade. Eu vou mostrar pra você. Mostra aí, Boba. Caralho, você já deixou pronto. Vai lá ver a arte. Deixa eu ver. Oh, que fofo. Eu não consigo enxergar. Eu não consigo enxergar. Que bonitinho. Abre a live aí pra ver. Caralho, isso tá muito fofo. É o Raquinhas e os pets. É o Raquinhas e todos os pets. Ai, e atrás tá passando o segredo na ilha. A parte que o Raquinha tá me ensinando a ser um ocultista. Minha melhor. Caralho. Aí, ó. Nossa, a gente também vai amassar. A gente vai falar as duas. Consegue ver aí. Foi, ué. Obrigado. Aí você leva a moldura e mas você vai ter que imprimir aí, né? Eu quero te abraçar, mas... Mas eu não quero mais. Mas ele é muito brutamontes, ele não quer esfregar o pinto. Mas quase que é o meu escorregão, tá? Então ela tem que pegar um presente agora. Gente. Aí quem? A Rick falou que ficou presa lá embaixo, que o porteiro foi no banheiro e ela ficou entre as duas. Pra não quebrar. Ela não levou o pinto, burra. Mas o Matt não botou a chave na porta? Não tá a sua chave na porta pendurada? Não peguei. Você fica abraçado. Não tá desde que eu cheguei. Ah, deve estar na mesa. Vamos montando aqui enquanto... Vamos montar... Mano, você quer montar essa porra? Mil peças no batalho. Olha a ponta dessa bateria. É muita peça. Não, não dá, é muita peça, Guaxi. Não, não dá, não dá, não dá. Agora e elas não dá. São pequenininhas, olha. Meu Deus. Meu Deus. Que isso? Caralho. Você vai ter que ir pra lá. Eu vou ter que falar. Ah, é, vai ter que ir pra lá. Tira os seus presentes, Tênis. Alguém acertou, será, até agora? Ai. Alguém falou, mano, a primeira pessoa que eu li tava. Quatro, dois pontos, a gente tem que esperar um pouco pra pegar os gente, ó, chat, se vocês virem alguém que acertou, o Matt pegou o Raquinho. Spama a resposta me marcando. Tipo, de quem acertar acertou tudo. Todas, não só uma. Acertou todas. Tem que acertar todas. Antes calma, das 8, não espama 5. Ainda. Eu vou revisar. É, a Rick vai revisar depois. Vai, Raquinho, vai. Vai, Raquinho. Tá. Que porra. Minha pessoa que eu tolero secreta. Minha pessoa que eu tolero. Colega. Colega de trabalho secreta. Não, não pode mostrar. Você viu que não é amigo, né? Secreta. É uma pessoa que jogou RPG com minha... Ai, tô nervoso. Sou eu! Eu já joguei muito com ele! Muito! Eu tô com saudade! É uma pessoa muito legal. Eu! Eu também sou legal. Eu cala a boca, mano. Se bem que você pode sair mais que eu, né? E é uma pessoa... Agora é a cartada final, essa daí todo mundo tem que saber. Bora. Já dividiu muito neurônio comigo na mesa, gosta do caos. A Gabi! Aqui, ó! Falei primeiro! É a minha! Eu fiz o caralho! Eu falei, nossa, que filha da puta! Eu quis te dar uma jorrada de Natal, então eu te dei um... Papai Noel! Mia! Mia! Não! Agora tem! Que isso? Para, não! Ainda bem que não pegou na câmera! Falou que não tem decoração de Natal. Ah, tem sim, tem uma árvore morta. Agora tem também um Papai Noel morto. É um anão morto, estafado. Isso aí, agora deixa eu dar o presente na moral. Pera, esse não era o namoral? Mano. Ô, isso aqui era o cara. Eu achei que era o presente. Ele tava levando a casa. Ó, Papai Noel. Não é possível, eu quero. Eu ajudo pro pessoal nessa sala e falar que você gostava. Papo! Falaram que você gostava de Oxolote, eu tentei achar uma coisa de Oxolote, não achei. Falaram que você gostava de decoração. Marinha, eu você queria... Você mandou fazer pau de chocolate, né? Não, não, eu queria... Eu ia colocar duas bolas, sabe aquelas bolas de Natal? Sim. Só que ia ser de oceano. Nossa. Ia colocar tipo alguma coisa parecendo uma pica, pra fazer uma pica. Eu falei que essa ideia era genial. Eu era não consegui genial. Achar, eu procurei. Em tudo que eu tava lendo, não achei. Era genial. Então, eu te dei... Esse kit de maquiagem muito brabo. Oh! Ok, ok. Essa paleta é muito foda, eu já fiz publi dela. Caralho, mano, que caixa linda. Nossa, que caralho! Sototone de língua de gato de um quilo e meio. Duvido abrir, tá mordidão.
agora. Ano passado eu falava assim, mano, quem me dá um presente me dá chocotone. Só que esse ano você mudou. Esse ano eu não gosto mais. Não. Caralho, a Bia ganhou o Papai Noel de 1,10m. Ganhou o Papai Noel, gente. Esse Papai Noel é de presente mesmo? É de presente mesmo. É muito pique isso aqui. Esse Papai Noel é muito pique. Você não dá pra comer, amiga. Você nunca joga fora isso. Eu acho que eu não vou jogar fora. Eu vou deixar meu presente. Eu, Onde é que eu vou botar meu presente? É muito foda isso aqui, mano. Tá maluco. Amiga. Onde é que eu vou botar meu presente? Obrigado, Guaxinim. Não, eu vou buscar. Não, Papai Noel. Eu vou buscar o meu presente. Isso é caro, mano. Vou deixar ele dormir aqui. Deixa eu pegar ele, eu vou levar pra lá. Ele tá dormindo. A mim, vou levar Papai Noel. Eu vou levar pro meu apartamento. Mano, quem já tá levando o Papai Noel embora? Pro apartamento dela. Papai Noel? Bom, agora que os nerds foram embora, esse é meu presente também. Né, mano, agora que os nerds foram embora, os colados vão ficar. Os maneirões. Só os caras legais. E aí? E você vai voltar, mano? Toma cuidado, hein? Não, aqui não pode mais nerds. Meu presente tá chegando. É, você vai ter que conquistar espaço no lugar dos nerds. Tá chegando? Não, você chegou? Entrar no nosso clubinho, moro. Tá. Seu... Que buscar. Isso? Ô, louco. Nosso líder, meu. Tirar isso aqui, meu. Ô, Bia. O líder dos escolados? Levo. Eu que criei esse clubinho. Deixa eu botar ali em cima do presente. Achei que me ajudou com a make, tá? Ela falou que era muito bom, eu não entendo nada de jeito. É muito foda essa paleta. Eu entendo. A escolha foi boa. Ai, foi a caixa eu posso ficar? É mó bonita. Esse Anix Serato tá mó pica, hein, mano? Eu espero que não diminua. Vamos lá. Ah, essa não tem muito. Ah, os votos, né? Incrível. Ih! Eu vou botar aqui atrás de mim. Sou eu. Ok, vamos lá. É ele. O meu amigo secreto. Oi, tá triste. Você vai atrapalhar na minha vez? Eu tô com o calei a boca todo. No carro, né? Não teve um que ela não comprou. Peraí, galera. Vai lá, que é tudo. O meu amigo secreto tem depressão. É o quê? Sou eu. É o nome que acertou de primeira. O meu amigo secreto, ou amiga secreta, já jogou RPG comigo. Ah, essa dela do Kobe! O meu amigo secreto faz personagens muito malucos e sons muito malucos com a boca. Ah, não. Já ouvi chupando uma vagina. Que isso? Caralho, isso. Caralho, Gabi, qual foi, mano? Não, calma lá. Na mesma hora minha mão foi assim. O meu amigo secreto tem olhos claros. Caralho, Gabi. O meu amigo secreto é o céu. Você agora ganhou. Agora justifica o negócio do som. Você ganhou! Gente! Você ganhou um kit de especiarias pra gin. Nice! E foda! E junto! Eu curi essa coisa. Um Tilenol! Ah. Yes! É por causa da dor de cabeça. É isso, depois. Eu vou precisar. Inclusive, você ganhou um kitzinho pra fazer drink que vem com coisinha. Você kit ganhou... drink. Vem um kitzinho. Parte 2. Tem esse negócio. É o melhor presente. A gente já sabe onde vai ser o after, né? Rapaziada. Esse negócio aqui vem 3 kits de. Tem 3 negócios de licor pra você fazer drink. É verdade, Barbies que chama mozinha, né? Um tutorialzinho de como fazer drink. Eu vou precisar do tutorial, porque eu não sei fazer drink. Eu sei. Quer dizer, eu sei fazer drink, mas ninguém gosta dos meus drinks. Eu sei fazer drink, eu faço assim, ó, borba. Eu tenho que deixar o dia muito forte, mas o Tilenol vai me ajudar também, obrigado. Vai ajudar, tamo junto. Tem que ser forte, ué, drink é pra seguir. Então é legal. Bom, mano, Tilenol. Me avisaram ontem que ia ter que fazer amigo secreto, não comprei presente, então vamos lá. Legal. Mas tô brincando, vou lá pegar um presente. Me dá uma vaquinha da temporada que tá tudo. Ele vai dar um livro do de luxo. Ai, eu perdi, vou acabar. Ah, agora finalmente, né, velho? Finalmente, porra. Olha o que eu vou enfiar no meu cu. O que ficou tão leve agora? Clara. Deixa eu enfiar o meu amigo você. Secreto. Nossa. Ah, não. Ah, meu amigo secreto. Ai. Faz. Me dá seu pau. Calma aí. Esse não. Você sabe fazer? Peraí, você fazer com caneta, com isso aqui não. É, mas isso aí que pega as gatas. Com caneta azul. Você acha que nerd vai fazer isso? As gatas vão falar, uau, uau, matando o médico com isso. Claro que não. Não, gente, meu estômago vazio fez a bebida bater de um jeito diferente, né? Meu Deus. Não, tu comprou um Papai Noel, velho. Eu ganhei o Papai Noel. Foi muito espontâneo. Essa porra. É porque eu fui comprar um presente pro Papai Noel e falei, vou dar aquilo, foda-se, dobre. Mano, vai ser extra.
Meu Papai Noel. Cara, não cabe um gol aqui não, Sérgio. Puta que pariu! Seguinte. Caralho! Caralho! A Jabulani! Seguinte. Ou é o gol, ou é a Gabi, saiam na porrada. Quem ganhar, pega os presentes. Que isso? Cara, o filho da puta! Eu mato... Tá louco, meu irmão? Tá louco, velho? Tá louco, mano? Meu Deus, galera. Minha caneta! Seguinte. Caralho, teve um plot twist. Eu quero caneta, eu quero os presentes. Eu quero caneta. Deixa eu sentar. Aqui, tá, eu consigo baixar. Senta aí, beleza. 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 Troca um pouquinho. Vai, eu... Você. É, vim aqui pedir desculpa pro meu amigo ou minha amiga secreta. Porque eu vi essa pessoa sofrer muito nos últimos anos. Em compensação, eu comprei um presente pra cada personagem do RPG que você Então tá aqui. Essa, ó, vamos em ordem. Caralho. A gente tem a o primeiro presente pra Elizabeth Weber. Todos eles, inclusive, disclaimer, foram embalados carinhosamente por mim e pela Lorena. Beijo, Lorena. Foi a Lorena. A gente escolheu os papéis de presente juntos pra combinar com cada personagem. Caralho, já tomamos três, ó. Esse é o da Karina. Peraí, e esse Jaco. É o da Bárbara. E o da Bárbara, dá zoom. Tem várias florzinhas margaridinhas colocadas. Cadê o nome? Tá aqui em cima. Tem várias margaridinhas que a Lorena pintou a mão. Mano, um caralho. Tá lá. Foi aqui, uma boa o primeiro escolha. Presente João da Liz. Daniel. Primeiro presente da Liz, um João shot, Daniel. Shot! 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 A gente vai tarde. Ele consegue ser fofo quando quer. Eu vou por ordem. Não foi o surpresa que deu, foi eu, Arthur. É bom que ele falou, foi feito com o maior carinho, eu. Não, mas presente pra rasgar, pô. Presente pra rasgar. Que carina. Caralho, que caralho. Você me mandou uma família morta, meu? Isso é um enigma, tá? É uma puzzle box, mano? Pega um pouco pra cortar, pariu. Eu acho. Deixa eu pegar uma faquinha aqui. Ela vai conseguir, mano, dá pra abrir, é só abrir um que é. Corta com a sua. Ai! Tô brincando, hein, doeu. Pra Karina. Caralho, que a Karina ganhou? Um Jaco! Caralho, você me encheu de álcool, que delícia! Vinho italiano. Caralho! É um vinho italiano mesmo. Shot! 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 E mais alguma coisa? Não. Não, só o vinho italiano. Cachaça! Um vinho só! Um vinho da Bárbara, um vinho da Caco! Não, um vinho que o céu te fez com os pés dele, amassar as luzes. Tá, calma aí, esse aqui me parece dele... Não. Vai ser uma cachaça. Era o plot twist. Mas assim, eu tô curioso pra saber o que é. Que isso? A Bárbara tem uma mãe alcoólatra. É uma original. É verdade. Não, mas aí você tem que pensar... Tinha. Tinha. Essa tua você fez. Você tem que pensar no contexto. A Bárbara era também, né? Não é? Tem que pensar aqui, acima de tudo, a Gabi gosta de beber. Gosta? Que isso? Olha que seca... Licorzinho de fruta. Caralho. Plantados na Ilha de Tífora. Queno. Caralho, meu amigo, você acertou boa, Alessa. Eu posso ficar com a caixa do Jack Daniels? Pode. É que eu tô brincando de arte-ataque, eu tô guardando caixa de escova de dente. Amiga, o legal é que você vai beber vinho, vou beber meu presentinho pra você. Bom, será que ninguém sabe do meu amigo secreto? Eu vou dar o discurso que eu preparei, né? Dá, pode dar, pode Tadinha, dar. Eu queria ser a primeira. Eu gosto. Quem que eu queria sobrou? Ser a primeira, ninguém, foi o quê? A última, o mundo. Não, sobrou várias pessoas. Mesmo, né? O meu amigo secreto, ele é o mestre dos experimentos sociais online. Não sou eu. Eu acho que sou eu. Ele sabe como a cabeça do povo funciona e abusa disso. É o Guax, é o Guax. Ele é manipulador. Ele é manipulador. Ele faz tweet perguntando se você mataria o bebê por R$1 bilhão. Ué, sim. Eu mataria. Que like! Desculpa sair na porrada com você, foi mal, não. Qual que é o dele, qual é o meu? Tá. Eu vou começar pelo mais legal pra você não ficar com raiva dos outros. Tá bom. Então tá o mais legal. Pode ficar com os outros. Esse presente eu sei qual que é, e esse aqui é uma coleção da loja do Cinemagrat de Natal, meu. É só você entrar aí em loja.com.br/cinemagrat pra você garantir a sua coleção de Natal. Pode ir lá. Verdade, eu não quero deixar o Matt triste, então não é o mais legal de todos, assim, já que o mais legal é a coleção dele.
Caralho! Cara, pera lá! Não, pera lá, pô! Pera lá! Pera lá, pera lá! Pera aí, pô! Pera aí! Calma aí, galera! Pera aí, pô! Pera aí! Calma aí, Gabriel! Eu quis dar uma legal pra mim! Amor, eu te amo! Que porra é essa? Ô, gente! Cara, bora tirar esse campeonato de novo! Bora tirar! Tchau, tchau, guys! Vou pra casa! Mais legal pra mim! Tem certeza que você não me tirou? Deixa. Mano, você disse que eu não sou seu namorado? Eu imprimi uma foto na minha impressora. Abre um viradinho pra câmera, que é bonito. Vale a pena. Tá porra! Mano, nossa, que. Tem um pacotinho dentro? Não, que isso? Caralho. Quero ver. Peraí. Tem que tirar do pacotinho. Peraí, tira do pacotinho. Eu nunca ganhei uma porra dessa na vida. Isso é sacanagem. Nossa, não é sacanagem. Ou é sacanagem. É sacanagem. Yes! É muito mais foda. É muito mais foda. O boneco do Lucas Neto, meu! Vale muito mais do que um sapato da Louis Vuitton. Você socaria esse boneco por R$1 milhão? Eu acho que eu socaria, hein? Agora. É o Mr. Beast brasileiro. Vamos vender a caixa do Louis Vuitton pra comprar. Esse foi o maior plot twist da história da Twitch, mano. Da história. Caralho. Tem mais um. Esse aqui é pro membro da sua família. Que isso? Eu sou membro da minha família. Ok. Um novo membro da família? Hein? Esse é Bruno. Tá, Gucci. Valeu, vai, Gabi. Como é que você conseguiu essas caixas, Gabi? Essa pergunta. Onde que você conseguiu essas caixas? Isso aqui é mento pim primeiro. Mano, caralho. Eventualmente vai ser uma coisa de R$8 mil. Vai ser um bom like. R$80 mil. Esse é um membro da sua família muito especial, que eu sei que você gosta muito. O Bolsonaro, né? E tem até um botãozinho pra ligar. Infelizmente, o boneco do Lucas Neto não é o que fala 8 frases. Ah, meu Deus. Caralho. Você que é uma tilápia. Eu vou ser o galo. Uma tilápia. Pera. Você chega pro Miau e você faz assim, ó. Alô, alô. Nem fudendo. Caralho, sai. Tá vivo. Tá vivo ainda. Não. Você deu um peixe pra ele porque eu. É brinquedo de gato. Sushi. E carrega na bateria. Dentro dele tem um zíper. Da puta, mano. Ela mostrou o bagulho. Como é que faz ele parar? Parou. Aí você liga e desliga o gancho. Ele fica putado. E ele carrega. Desliga o gancho. Eu não consigo porque o gancho fica assim, ó. Não, é que se você não pegar gato, o bagulho se abre. Por aí! E ao mesmo tempo. Aqui o carregador. Tem uma comida Stella? Pô, o cara faz girando o bagulho. Mas se você não der pro gato brincar, você pode pôr o pinto aqui e ligar que ele faz assim mesmo. Meu Deus. Mas é realmente um brinquedo pra gato. Achei muito bom que você não prende pro Olivier, porque o Milo é pescava e tal. É, e eles são gays, foda-se, né? Foda-se, o Milo, ele tá morto. Falou disso. Quer não. E esse aqui é o presente porque você é o gênio da internet. Bom, já foi Louis Vuitton, Gucci, agora que é prata. Agora é verdade. Vai ser uma caixa de camisinha pra você. Agora deixa eu dar prata. Acertei. Prata mesmo. Não, peraí. Calma aí, gente. Isso. Eu posso ficar com as caixas? Era R$100, gente. Só essas caixas dá uns 400. Então, só se revender as caixas. Não, vou revender. Vou colocar meu chinelo dentro e vou revender. Tadadã. Esse é o presente porque você é o gênio da internet. Certeza que é um print do Bolsonaro de calcinha. Por favor. Caraca, é o Lucas Neto mesmo. Eu falei que era de verdade agora. Não, peraí. Peraí. Opa, é uma tartaruga? Calma. É um ferro de passar roupa. É porque você é um gênio. Caralho! É uma Nossa Senhora Aparecida, versão mal! Esfrega, vê se vai. Isso. Mas tem um plástico, ele vai ficar afobado, não! Não, ele vai morrer afogado! Afobado! Deixa eu ver pra aqui, pra ele. Agora esfrega. Eu quero todos os vídeos pra mim! Não, os vídeos são meus! Não, os vídeos são meus! Tá toda vez isso quando a gente acha um o gênio! O Light saiu da lâmpada! Ele já tava fora da lâmpada. Cara, eu tô em pé rebolando e você fala que o Light saiu da lâmpada. Eu tô assim há 5 minutos. Por que o gênio sai rebolando? É porque... Obrigado, amigo. Ué, porque se você tivesse uma lâmpada presa por 4 mil anos, você não ia sair. Finalmente. Pode ficar com a caixa. Eu quero ficar com a caixa. Deixa eu olhar como é que é de perto. Nossa, que legal, velho. Amiga, agora conta pra gente quantos mil reais foi em cada caixa.
Foi tudo? Foi tudo? Acabou? Foi, acabou. Então, acabou. Gente, calmas, calmas, fala todo mundo. Assim, infelizmente, eu tenho uma coisa pra falar. Infelizmente, eu não consegui tirar essa pessoa no amigo secreto. Mas eu queria presentear essa pessoa, porque ela foi muito especial pra mim esse ano. Eu queria dar um presente especial pro Goulart. Ele já ganhou o Lucas Neto. Lembrando que ela é sua namorada. Não é da Prada, meu, mas é uma lembrancinha. Uma coincidência. Peraí, não, peraí. Eu ia falar a mesma coisa. Eu tenho coisa pra você também. Não, você não tem. Eu juro. Que isso? Vão se mamar. Seu presente, ó, você esqueceu. Cagou. Não, só zoando. Você vai tirar a sua caneta. Eu juro pela minha vida que eu comprei um presente. Não. Só que eu ia dar no final da live. Não, isso é combinado. Mano, caralho, que coincidência! Isso é combinado. WTF? O que tá acontecendo? Eu tô na quinta camada de porque é muito específico. É um meme muito específico. Não, gente. Mano, peraí. O que é isso? Mano, deixa eu mostrar isso na câmera. Teve um dia que a gente tava andando na R-Rap e a gente viu isso aqui. E a gente fez alguma piada que eu não lembro qual foi agora, mas ficou marcada essa Barbie. Eu falei, eu vou dar de meme pra ele. Aí eu fiz a mesma coisa hoje. Eu posso ficar com uma? Não é possível, mano. Não, eu posso ficar com a outra? Aê! Eu sabia. Vai se fuder, mano. Nem a pau. Gente, agora o mesmo presente, você, né? Eu também trouxe um presente especial pra você, que é uma Barbie da BBC. Mano, eu fiquei até sem graça agora de entregar, depois que vocês já fizeram agora. Ai, ganhei uma Barbie. E eu dei uma Barbie também. Não deixa ela cair de cara. Inacreditável. Isso é inacreditável. Com o mesmo pacote de presente. Não consigo. A minha mãe falou que é minha vez de brincar com a Barbie. Tem que tirar na embalagem primeiro, burra. Palmas pra esse amigo secreto aí. Você tirou na embalagem? Não tira na embalagem! Olha ela girando! Não! Por quê? Por quê, cara? Por quê? Eu não tô assim, ó. Por quê? Hora do pastel! Shot! Sete dias de férias, Matt! Mostra aqui. Olha aqui. Ainda bem que é o jogo do ano. Uma bola? Vou uma camisinha pra você. Eu ia ficar legal numa loja assim? Você já é uma bonequinha. Nossa, é que você... Tinha entrevisto a cara que você fez botando a boca na Barbie. Foi impagável. Obrigada. Caralho, ó. Que linda do espacate. Bonitinha ela, né? Muito fofa ela. Tirei todos... Oh! Quebrou? Tirei todos os grampos do pacote pra ninguém se machucar. Caralho. É o arte-ataque. E agora a gente vai comer. Agora a gente vai comer um pastel porque é muito natalino, né? O meu calabresa e queijo. Olha, peraí. Alguém acertou, mano, amigo secreto? Duvido que alguém acertou. Ninguém acertou, duvido. Será que teve alguém que foi muito perto, tipo, errou um? A chance é tipo. E não adianta fazer. Não, com certeza. Bacalhau. Pera, tinha 7 pessoas, 7 vezes 6, 5 vezes 4, 3 vezes 1. Eu duvido. Alguém mais quer pastel portuguesa? Eu amo portuguesa, é minha favorita! Eu pedi portuguesa pro... Umas 2, 3 mil. Até que dá. Rafa, ele queria uma coisa com ovo. Toma, teve gente que errou um, teve gente que errou um. Portuguesa, esse tipo também? E tem um de bacalhau pra Bia também. Calabresa com queijo. Nossa, esse bolão tá baixo. Ô, Rick, vem cá. Agora você conta como é que vai fazer as reações engraçadas. Então, tiveram algumas reações engraçadas. Queijo? A possibilidade. Você pediu pra você, né? 1 em 5 mil. 40 acertou. Eu adorei que alguém comentou, tipo assim. Aí tem o doméstico. Eu acho que você tinha que limitar, porque alguém vai fazer todas as possibilidades. Eu pensei, mano, não veio frango com catupiry. É 1 em 5 mil. Amor, não veio frango com catupiry. Tem carne com queijo. Quer um pastel de carne? Ô, Raquinzão, carne com queijo ou queijo? Não tá de boa, não pedi nenhum. Não, cuidado. É porque eu pedi uma a mais pra tudo que eu sabia que você vai dirigir, você pode comer, né? Ah, pode carne ser. Carne com queijo? Ou queijo? Carne com queijo, obrigado.
Como que passar isso aí no final da foto? Acharam legal, estão achando legalzinho, mano. Eu retorno depois. Tá aparecendo uma noite de Natal? Ai, que não. Não tá mesmo, né, mas... Vai ser uma noite de ano novo. Não vai ter sobremesa, tem aquele panetone, né, chocotone. Tem chocotone, tem chocotone. E tem uma coisinha mais também. A gente vai brincar. A gente vai brincar hoje. Você quer falar mais sobre isso? Vamos jogar Jenga bêbado! Não. Não, é um bagulho legal. É um bagulho legal. A Jenga não é agora, tá reclamando bagaceira. Participou de 58 edições. Uma bagaceira era linda. Bom, Mímica, quem sou eu? Serveríssimo. Guilherme Brits. Não, eu falo. Ô Xande, filho da puta. Ganhei pelo menos. Pelo menos eu ganhei. Eu te odeio! Que saco! Ai, mano, não tô no Discord. Vamos bicicletinha, Guacho. Ai, não tá muito ruim. Tá muito ruim, cara. Vocês querem jogar um tenso rapidão enquanto a gente come? Não. É um match, burro. Hã? Ah, nossa, bateu a cabeça? Não, bati meu cotovelo. Você queria que eu falasse quem teve a reação mais engraçada? Veio. Conta aí, que não, teve, que tirou tudo? Teve três reações que foram boas. A do Selvit foi boa, porque quando eu vi que foi o nome da Gabi, eu já achei muito engraçado sozinha. E ele falou assim, não, eu quero recontagem, você vai tirar de novo. Filho da puta! Eu pedi 72 horas pra me dar outro nome. Foi isso mesmo. O Raquinho, quando ele viu que era Bia, ele automaticamente me pediu ajuda. E eu achei isso engraçado. E foi assim que vocês chegaram no Papai Noel de 1,10m de altura, mano? Não foi espontâneo. Não, pior que não. Você tava andando na rua e você viu o Papai Noel? Ou você foi eu falei assim, Papai Noel? Não, a Bia gosta de oceano. Eu vou comprar Gil. De peixe, assim. Falei, ela tá sem espelho em casa. Se quiser dar um espelho pra ela. Quando demorava pra entregar. Você procurou espelho pra comprar? Procurei muitas coisas. Olha, visto que você chegou num Papai Noel, não, visto eu que acredito. Não. Visto que ele sempre pegou pra comprar duas bolas de chocolate e um pau de chocolate pra mim, já foi... Aí ele já duas bolas de Natal. Alguém tá querendo metros, trocar uma figurinha igual no Guns? Tem 60. Você tem uma Mongas picudo? Tenho. Você roubou, né? Eu tenho o Naruto. Você roubou. Eu tenho! Eu tenho! Ele tipo, ele com o cara dele. Eu tenho. Ele fica roubando. Lembra, quando a gente foi comprar os enfeites de Natal, eu comecei a te fazer uma entrevista, de repente. Não sei se você lembra, que eu fiquei assim, não sei o que você daria, acho que daria tal coisa. Aí você falava, não, eu acho que daria tal coisa. Não, porque eu tava perguntando pra ele. É minha espiã safada. Ah, caralho. Lembra agora? Eu não sei como que ele não percebeu, porque eu não fui nada, tipo, disfarçando. Eu tava assim, aí você falou assim, eu não sei o que eu te daria se eu te tirasse. Acho que eu não daria roupa. Ele é, porque eu sou muito difícil com roupa. Bom. Acho que daria uma coisa de Harry Potter. Ele, já tem muita coisa de Harry Potter. E eu, tipo, olha, isso. Ele falou assim, mano, não compra nada de Harry Potter. Eu até, mano, nem tirei a... Eu comprei exatamente esse tapete pra te dar. E tava, pra não passar vergonha. Mentira. Nossa. E eu te fiz uma entrevista. O que mais que teve? Ah, a melhor foi a do Goulart. Ele falou, tá bom, obrigado. Falou o quê, pô? Para de ser grosso. Ai, foi isso. Olha, bota a bola de criança que tá jogando bolinha, velho. Tá, vou pegar outro bagulho. Ai! Bota um ovo aí que eu acerto. Olha lá, ó. O que vocês fizeram? O Matt tem que pegar um bagulho. Você me deu duas bolas, sabe? Porque eu sou poderoso, né? Ó, dentro dessa bola aqui, a primeira. Você usava duas. Nossa, ia acertar, mano. Caralho, irmão. Que defesa. Além de água, alguma bebida? Shot! Eu ganhei? Não vou levar pra quem? Presente. Vocês querem uma coisa? Me traz o drinkzinho de maracujá. Eu quero ficar muito maluco. Obrigado. Outra coisa que foi engraçada, só que não foi no sorteio. Eu e o Matt, a gente foi comprar os enfeites de Natal. A gente saiu, ficamos um dia inteiro na rua e a gente não achou nenhum enfeite de Natal em dezembro. O Matt foi de Uber pra todos os lugares, a gente gastou R$1 milhão em Uber e a gente não comprou um enfeite de Natal. Pô, não vou no shopping não. Cara, a gente foi numa loja que tinha tudo, a loja estava fechada. Basicamente foi isso. No dia seguinte a gente voltou, mais cedo, e a loja estava aberta e foi um sucesso. Mas será que então gol, ó? Ele acertar, vai bater na árvore. Cuidado pra não cair ele no fogo, porra. Bia. Olha lá a água ali, ó. Olha pra cima, Bia. Obrigada, querido. Deus abençoe. Na sexta. Vai, na sexta.
Traz o trinquezinho de maracujá pra mim, não. Só tô uma pesquisa. Não, com certeza. Ele pegou a caneta. Mano, vai pegar fogo. Não, tem que apagar, maluco. No copo da Bia, no copo da Bia. Não precisa tampar seu copo, confia em mim. Vai bater na parede aí e entra no seu copo. Meu Deus, não. Mano! Caralho, você é profissional? Se eu entrasse, eu tirava minha calça. Foi muito quase, foi muito quase. Parei, mano, de mostrar minhas habilidades antes que os caras comecem a me chamar pra NBA de novo. Não vou! Repito! Não vou! O Matt trouxe coisa. Limpa o meio aí. Tira o pezinho. O que é isso? A gente vai fazer uma coisa agora. Isso aqui é uma casinha de Natal desmontada. É um biscoito, é uma casinha de. Mano, de ele tá usando a gente pra montar os decorações da casa dele. É um biscoito que a gente vai comer depois, velho. Pera, comprou da Bolinho, é minha amiga. É da Bolinho. Isso é comida? Isso é comida. É minha amiga. Isso é comida? Minha amiga. É comida, é comida. Minha amiga. É comida todo dia. Nem é sua. É a minha amiga. A gente vai se dividir em dois times e a gente vai decorar, cada time vai decorar a sua própria casinha. Que isso? E no final a gente vai ver qual ficou melhor. O meu. Ah, a sua, né? Você vai fazer a gente competir entre nós mesmos? Mas nós somos amigos. Não era dia de Natal, união? É, era união Natal, das famílias. Tá, então me dá isso aqui. É, quem vai comer o cu de vocês, seus filhos. Quem vai comer o cu de vocês. Fica eles ali, eu quero que seja comido primeiro, eu. Vocês querem dividir assim mesmo? Não. Vamos dividir com D20, né, meu? Legal, tá, calma lá, então. Repassando. Isso aqui é uma casa de biscoito que a gente vai ter que montar. Eu não sei se tem tutorial. Caiu direto no sofá. O tutorial é fazer uma casa. Eu acho, deixa. Eu acho que é intuitivo. Não precisa de tutorial. É uma Foi casa. Você? Não. Foi você, seu safado. Eu vou te humilhar na casinha agora. Não foi. Tá, vamos fazer o seguinte, será que foi funciona? Foi um de vocês assim? Dois. Mano, eu não quero um meu anel. Vamos fazer o seguinte, vamos todo mundo rolar um D20, os maiores valores ficam no time. Os menores valores ficam em outro, pode ser? Pode ser. Ah, você tá dizendo pros bons ficar do lado e os ruins do outro. É sorte da nunca jogou RPG? Sorte, é o que um ruim falaria. Sim. Tá, vou jogar o primeiro então. Eu já morri várias vezes pros dados sortudos do mestre. D20. Pra quê? Acima de 10 é um time, quer dizer, os 3 mais altos, quantos que a gente tá? 7 é assim, ó. Eu sou um time! Ele pode explicar seu Vitor. São 7, são 7, são 7. O time então, vai ficar com cara. Acima de 10 é um time, abaixo de 10 é outro time. 20 pode pedir Uber, 1 mora aqui pra sempre. É isso. Tá bom. E te serve. Tá bom, eu vou tirar então o meu. Toma, tire 1 também, pra você morar aqui pra sempre. 18! 18, a gente fala assim. Vai. Mas e se ficar todo mundo num time só? Você não entendeu o que a gente vai fazer? Rick vai me substituir daqui a pouco. Mas calma. Não, mas não é bebida. Ele excluiu tudo que eu expliquei. A gente vai fazer uma casinha de biscoito. A gente vai fazer uma casa de biscoito. A gente tá dividindo dois times. Vou jogar o dado. 11. Um atrás do outro, do jeito que eu gosto. Sou eu? É. Tá. Não vai cair dentro do copo. 4. Ah, só sou eu, cara. Agora a gente vai tirar 7. Vai tirar 15. Vai ser 16. 17. Caralho. 17. Não, ela é 10. Ela vai ser 13. Ela é 10, certinho. 9. Que número é esse? 9? 4. 4 foi igual... Vai tirar... É de 4, né, amiga? Vai tirar 8. Ah, mano, ela é muito... Você não tá aí, eu sou louco. 17. Caralho. Você tirou, né? Não, todo mundo vai ser do time grande? Não, os 4... Os... 4 maiores ou os 3 maiores? Tá 3x3, né? Tá 3x3? É, porque você tira o quanto? Eu tirei 18, 17, 17, 4, 4, 11. É não, o Hakim tá acima do time, né? Vamos ver. Você tirou 8. Então pronto. Então ficou... eu, Shinin, Gol. Eu, Shinin, Gol. Não, ela tirou 4. É eu, Gabi. E a Bia. E Bia. Contra o... E vocês vão ficar em 4 pessoas, nós em 3. É que o Hakim vai ter que vazar daqui a pouco. Não, mas você vai fazer a casinha de biscoito. Eu tenho que pegar e pisar na casa. É perigoso. Tá bonito, vamos tá bonito. Você falou é perigoso, eu me senti mal por falar que não. Cada um fica com a sua casinha. Cadê a outra casinha? Tá aqui. Tá, deixa eu guardar meus anéis. Tem duas baquetas na minha bunda, tem como se tirar daqui. Você pediu? Mas amigo, a casa é rapidinho, é intuitivo, você vai ver. Rapidinho não. Vai ficar 3 horas fazendo essa merda. Vem cá, minha mão.
tô indo. É uma casa de biscoito, acredito que ela seja bem intuitiva de montar. Eu não faço a menor ideia de como é que monta uma casa de biscoito. Mas deve, talvez tenha tutorial. Tem glacê, tem... Eu posso comer? Depois? Só se você... Não. Dash. Monta na bandejinha mesmo. Não sei. Eu posso comer. Dá pra montar no pratinho. Oh, eu acho que monta em cima desse papel. Faz unboxing aí, mano. Tem umas 400 coisas aqui, umas cartas pra caralho. Feliz Natal, sem ideias para decorar sua casinha. Escanei o QR Code e dê uma olhadinha no nosso Pinterest. Não pode olhar o tutorial. Tá bom. Tem um Pinterest pra olhar. Nossa, isso aqui vai fazer galera, será que o Goulart vai me dar o restinho do pastel dele, mano? Descubra. Esse kit com muito amor e carinho, cuidado. Além de um poder secreto, deixar o dia bem melhor. Obrigada por tudo. Pastor. Pai, é da mãe. Ela é maravilhosa. Ela é muito maravilhosa. Pra decorar, a gente tem confete. Como é que é o nome disso? Mas a gente usa primeiro o semi pra juntar os dois. Nós temos granulado. Ah, galera, alguém aí tá terminando de comer o pastel que jujuba, tá fora. Eu coloco lá na sabe pia. Que é jujuba, tá isso fora, aqui, não é como, né? MM. O que será que quer? É? Oh, quer que tá aqui fora? MM, a gente tem que. A gente não que tá bom, patrocinando, Goulart. Não vou mostrar. Chocolate em bolinha. E pedaços de casa. E a gente tem biscoitos assados em formato de casa. Que pra quem não sabe, isso aqui, né, não passa de uma arquitetura moderna baseada em bolacha. Que pra quem não sabe, no Rio Grande do Sul, lá em Gramado, é muito comum a gente fazer as casas de bolacha. Que é CNN. Que é BTC? É, vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Pra não quebrar a estrutura das faltou o chocolate em bola. Minha teoria, Não vou falar minha teoria pra eles não falar. Qual que é o nome do time de vocês? O meu time é Santa Fu. Casa do caralho. Ui, que delícia. Vem com a chinesa do meu time. Eu vou entrar no fogo. Alô, Wig. Cuidado. A gente coloca tempo pra fazer? Ou oh, quase que eu... Quase não, esse microfone tá captando tudo. Não sei quanto tempo, tempo leva pra fazer uma varada. Ei, hello, tá captando. Não, sem tempo. Esse aqui é meu time, né? Eu vou só botar esse, então. E aí o chat vai decidir. Aí vocês vão decidir, chat, quem vai ganhar. Tá. Vamos lá, vamos lá. Que vai ser eu, porque senão eu mato a Meli. Não tem antes, não tem tempo. Seguinte, meninos, é o seguinte, ó. A gente vai começar com a estrutura base. Deve ser isso aqui o chão. Vamos fazer assim, quando o primeiro acabar, acabou. Não, quando o primeiro acabar, bem, o outro tem mais 5 minutos. Mano. Tô deixando bem pastoso aqui, ó. Segundo, tem bastante tempo. Acho que os 2 minutos tá bom. 2 minutos? Nossa, eu pensei que a Gabi tinha morrido numa parede da casa. Ó, tem que cortar aqui a pontinha, né? Pra que coisa use. É, pega... Essa é a tesoura em cima, com acho que esse é o chão, acho que esse é o chão. Eu vou cortar pra você, daí. Tá aqui, vô. Tá maluco? Você acha que eu vou dar o meu creminho branco no final? É, você fica muito esperto. Eu ia roubar mesmo, estúpido. Mas eu acho que não. A não ser que seja o teto. Cuidado pra não quebrar. Juiz, você viu isso? Mano, ele tentou quebrar a base da nossa casa. A mãe falou que é a minha vez de montar minha casinha de gengibre. Para de olhar o outro, velho. Para de olhar o do outro. Agora? Para de copiar o nosso, brother. Aqui é a base. Acontece. Vamos, time. É melhor você ir embora, porque também... Olha lá, gente. O Davi tá melhor. O Davi tá melhor, com certeza. O Davi tá muito lindo. Beijo, Raquim. Obrigado, Raquim. Tchau, obrigado. Tchau. Raquim, até fala uma coisa pra gente desenhar na casinha. Isso aqui é do Raquim? Isso aqui é seu. Não pode, tá no live. Isso aqui é seu. É do Raquim. É meu, meu. Você nunca joga no lugar de fora de prima. Você nunca joga. Tem a moldura também. Leva a moldura. A moldura tá aqui. E depois eu te passo a arte lá em cima da base, não na lateral, em cima. Em cima, em cima. Porque a base é bem maior. Ô time, corta aí, meu. Já começou? Já, ué. Não, um deles não vale, não. Começa a precisar de uma tesoura pra cortar aqui. Otário, só tem não, isso aí a gente tira com o... Falou, mãe. Ô, você sabia que eu sou braço? Pera aí. É assim, eu acho, né? Não, acho que é o contrário. Não, Feliz Natal. Isso aqui é a base. Feliz Natal, me quando ele tá gin. Um quadro. Obrigado. Ô, você sabia que eu sou profissional em tacar a cartinha? Vai retinho. Você é o Gambit? Aqui, eu sou aqui, ó. O Gambit? Olha, você vai tá aí. Só pra grudar com esse troço. Eu gosto. Essa aqui é, essa aqui é a cola, né? A gente botar a parada e colocar tipo assim no papel. E aí, as paredes, essa assim, mano, tá certinho, uma parede de cada lado, assim, a gente botar na meia. Tem alguma coisa errada. Ele tá batendo por um dilema que ele já passou. É, parece muito. Cadê a tesoura? E aí, vamos começar? Tempo, rodando. Ué, precisa de uma tesoura na hora pra cortar a parada. Você tá com média de tesoura. Ih, tá. Dá tesoura aí, ô, tesoura, porra! Dá tesoura pra gente começar. Tesoura? Trapaceiro. Não tem tesoura nem MM, isso aqui nem é MM, não é tesoura.
Trapaceiro. Tá, aí. Eu te comprei um. Quem quer controlar o creminho? Mas eu controlo o creminho. Eu controlo o creminho? Controlo. Eu quero. Peraí, deixa a gente cortar o nosso aqui também. Ó, botar na pontinha aqui. Ô babacas, não vale você começar primeiro que a gente não. Aí assim, ó. Esse tá saindo. Você cortou bem? Tá. Dá uma apertadinha. Você apertou, só tá saindo. Aperta um pouquinho atrás. Então bota, já bota a base aqui, ó. Aqui a tesoura. Claro, dá. Claro, morde o chocotone. Nossa, eu queria ser chato. Cuidado pra não espirrar esse creminho aí, hein. Faz uma fita aqui. Mordidão. Ei! Ei, covarde. Ô, Mad, tem cronômetro? Não, mas acho que não é melhor não, porque... Quando eu falar, parou. Mad, pode botar mais, acho. Porra! Caralho, a gente vai fazer uma cara de verdade? É quantos minutos vocês inspiram? Não, a gente combinou. Ô, eles já estão armando! Quando um acabar, a gente tem mais 5 minutos pra fazer, pra terminar. Ah, então é quem acabar primeiro. Não, eles já estão montando! Então, a gente tá fazendo ideia aqui, filho. A gente quer fazer uma casa. Ah, claro. Tem que apoiar mais, acho que botem ao redor também. Como é que, mano? Por dentro. Por dentro? É. Ô, amigos, deixa eu pedir um favor pra vocês. Será que vocês conseguem montar um pouquinho mais pra cá? Porque eu não consigo mostrar muito detalhe. Mas é pra não mostrar não, eles têm que ficar curiosos mesmo. A gente mostra. Mas eles têm que ver a produção. Não pode. Ficar como você tá falando? Ah, só se der um pouquinho mais pra cá, mas acho que aí tá show. Só pra mostrar os negócios, sabe? Por que a gente não senta nós pra lá? Tira essas caixas aí, essas porra, e aí a gente senta de costas pra eles, porque eles são ladrões pra caralho. É, mano. Ah, você se ajeita aí, Gol. Acho que você tava no plano certo. Não, tá show, Mesh. Tá show aqui? Segura aqui, você botou. É porque eles vão ver, eles tão vizinhos da gente. Não vai faltar ideia. Ai, mas mete tudo assim, amiga. A gente faz uma varanda. Boa. Tá, como a gente faria uma casa diferente? Aonde? Aqui do ladinho? Não, do outro lado. Como é que você... Isso é... Tá glacê pra caralho, só tá. Eles estão colocando um ritual aqui. Coloca na subidinha também. Aqui do lado vai ser difícil, ele tá segurando. Deixa eu ter o tempo aqui então. Mais. Coloca aí, gente. Eu sou responsável pelo glacê. Fudeu. Já tá cortado? Tá, assim. Boa. Tá, peraí. Como é que era esse? Aqui. Eu tô pegando... Aí, boa. Segura o que é mesmo? Você tá, deixa eu cortar um pouquinho mais. Você não vê meu esperma. Ok, ó. Quase que eu quebro a casa, mano. Quase que eu quebro a casa. Pô, tem muito tempo. Passa, mano, tipo, aqui na linha reta. Tá bom. Passa mais dentro aqui também, ó. Dentro aqui, ó. Bota. É, não, tipo, dentro e coloca no chão também. Mano. Tá, peraí. Isso aqui é a parte linda. Pô, Deus, tá bonito. Não. Faz assim, vamos fazer assim. Isso não gruda, velho. Foi no chão. Isso não gruda. Não, mas aí a gente tem que colocar a base, não. Assim. Eu coloquei o bicho. Faz uma linha reta. E agora? Gruda mais, eu acho, não? Não, pra, na parede mesmo. Parede aqui, numa parede com a outra, também. Isso, conecta uma parede com a outra. Isso aqui também faz parte. Sai, porra! Vira vocês aqui. Tá assim. E aí faz as bordinhas. Pô, será que faz você? Não tem problema assim. Pera. A gente pode fazer uma varandinha. Que porquê! É o teto, né? Sim. A gente coloca primeiro. Como que eu vou fazer isso, cara? Não. Primeiro coloca isso aqui pra mim. A gente dá. Vou dar uma ajudinha. Vai, minha vida, vamos espremer isso aí, mexe. Foi? Só isso? Pica, não, solta. Não. Vou ficar apertando, ó. Ficou de pé, fi. É o que importa. Bia, bota mais aqui dentro o cozinho. Tá, você vai virar pra minha bandeja? Vamos ver. Aqui pra dar uma ligação. Você não quer segurar a base? Segurar, calma, mas... o gozinho a gente pode usar pra decorar tudo sim, em fora. Mas, não, mas dentro mas só, pra dar, só pra dar uma firma, entendeu? Ah, hora. Entendi. Acho que tá bom, né? Fazendo a berola aqui. Eu não olha, né? É, bora de olhar, mano. Não olha. Coloquei. Mano, que hora que seca o cimento? Mano, é um telhado, mano. É um telhado que dessa parte aqui do Brasil fica embaixo, assim. Ah, pode ficar. Faz sentido? Pra cá? É, não cola! Isso aí. É assim, né? Mano, vamos botar a terceira parede. Vamos botar a terceira parede. Passa aqui. Peraí, de qual que é o chão? A gente fez menor. Aqui, amiga. É, em cima, tá vendo? Pra gente grudar nessa... Eu tô morçada aqui. Não, agora é a porta. Lado. Aí você segura só pra firmar ali. Você bota e segura. Acho que é só colocar com amor e carinho. Isso, eu vou segurar só pra ter uma base. Não pode soltar, vai ficar lindo. Não é possível, vai cair. A gente colocou muito cimento, ué.
cultura possível. Não, vamos. Abre mais. Oh! Calma, deixa eu agora grudar as paredes aqui. Beleza, agora é o outro. Oh, não, não, segura! Ah, bota, será que não é uma boa botar entre os dois? Acho que não precisa. Eu tenho que ter o trampolim, mano. Gente, que chuvarada! Tá chovendo? Aham, e vento tá. Caralho. Tá chovendo. Ele não pegou em cima? Não, pera, ainda não, ainda não. Vamos ver. A gente vai fazer uma nevezinha aqui. É, não, acho que vale, acho vale. Acho que agora é decoração. Dá uma gozada em cima. Agora a gente vai começar a fazer uma coisa de verdade. Mais aí, parece um trabalho de criança. Aí agora você põe neve. Nossa, vai sair pra caralho. Deixa eu virar a casa. Vamos virar pra lá? Ó, a gente tem uma varanda agora. Ó, tem uma portinha. Tem uma porta! Tem uma portinha, ó. Você pode fazer a porta aberta. Vamos é isso, bem inclinado, bem inclinado. Você quer botar o de lado? Isso, é aqui, ó, tipo assim. Se fosse mais inclinada, ela cai, não, porque a dela não prende. Não, já tá no braço. Mas deixa eu pôr aqui na beiradinha. Vai calcular? Qualquer um chãozinho também. Vamos vir aqui. Amigo. Caralho, que foda! Agora foi por fora. Você consegue segurar? Oh, oh, oh. Não. Mas dá pra botar em volta da porta também pra ficar bonitinho. Porra, mas. É, não, agora a gente vai então, fazer decoração, neve no chão, neve ao redor. É, peraí, mano, vamos fazer uma cerquinha de bijujinha. De juba, isso. De o quê? Sei lá o nome dessa porra. Por que você não é isso, é isso, não, de bijurinha, bijurinha aqui. Bijurinha. Relaxa. Dá pra consertar. Dá. Vai, então vai, aí, ó. Ó, bota uma cerca aqui, faz a cerca. É, por fora, tipo aqui, ó. Vai, mano, me ajuda. Vai, ó, coloca uma cor. Pega aqui. Vai. Enfim. Vou pegar três cores complementares, tipo azul, ai, branco e amarelo. Tem laranja. Azul, branco mas e amarelo. Mas não, eu acho que tu recebeu um gank do Luizão, hein? Foda-se! Pera, acabou o subatom. Acabou o subatom? Eu acho que sim. Feliz aniversário, Luizão! Parabéns, Luiz! Oi, gente. Parabéns, Luiz! Parabéns, Luiz! Ou será que ele tá assistindo só? Não, acho que ele mandou. Match. E agora? Aqui. Agora vem, caralho. Mano, foi um gank clássico, hein? Um gank depois de 15 dias. Isso é especial. É, mano. Tamo junto, Luiz. Puta merda. Demorou pra acabar essa live, Luiz. Pega o branquinho. Ele perdeu o botão de fechar a live. Nossa, oh, na moral. Não, agora o trampolim, cara. Trampolim. Tem que cortar na metade. Você quer que faça assim? É, nevou no telhado. Vai fazer aqui, já coloca aqui, ó. Ah, isso aqui a gente vai inventar. Fazendo assim, ó. Faz pós de luz. E a gente joga. A gente pode fazer os pós de luz. Granulado em cima. É, na pontinha. Amor. Nossa, que feio. Vocês não sabem fazer, não, mano? Feio pra caralho, silêncio horrível! Silêncio inútil! Cala a boca, piscina, caralho! Peraí, aqui fudeu. Fala baixo, tá baixo. Ele dá pra botar por volta. Mano, eu vou botar todas as cores, foda-se. Eu vou esquecer. Nossa! Essa cara, pelo amor de Deus. Isso é muito bom, time. Trabalha, vai! Tem que ter uma escadinha pra chegar no trampolim. Pô, faz uma janelinha do lado, na moral. Faz um quadradinho com maisinho, tá calma, ligado? Calma. Essa casa vai ficar aqui. Tá fechado ali, não olha, não olha. Tô olhando, brother. Tô focado aqui, velho. Posso fazer assim? Pode. Pode janelinha, então. Vamos lá. Qual que é pra fazer? Faz o lado, só se pá. Faz o lado aqui, ó. Olha o que o Gol tá fazendo, vai. Meu Deus. Vamos fazer quarto? O que você tá fazendo? Como o Gol tá fazendo? Mano, nossa, vamos entender no processo. Não tem que entender. A arte se sente, você não entende. Vira outro lado, vai. Caiu! Não, tudo bem. É uma faz o mais. Deixa dois desse aqui, assim. Tipo um maisinho, tá ligado? Ah, ok. Ô, coloquei esse detalhe aqui, tudo bem? Coloca um chifre na casa, de boa. Essa parte de baixo aqui dá pra tirar, eu acho. Dá. Mano, vamos montar de graça aqui. Espera, coloca aqui, ó. Coloca aqui, ó. Ó, a gente pode fazer a casinha de Santa... Mega Freira. Pera aí, minha mão. Olha de frente, filho. Pronto. Vamos deixar os fundos meio largados e deixar só na existência. Olha de frente, a casa com chifre, guirada. Tá tirando. Faz. Aí depois eu volto. Mano, quem moraria na nossa casa? Certeza que vocês morariam. A gente coloca só em linha azul. Nossa, o Gol deixou a tesoura nojenta. Não tem nem M ainda pra botar, né?
Tem, eu abri o coisa aqui. Pô, a gente tem que colocar coisa também, é verdade. M&M, jujuba, a gente vai colocar essas coisas? Lógico, filho. Ou a gente só vai comer e falar que... Beleza, calma. Não bota muito pra dar menos pra pular. Acho que assim tá bom, assim tá bom. Depois a gente bota mais, se precisar. Pra caralho. Deixa eu ver. Eu vou untar mais aqui no cantinho. E se você botar, tipo, dois canteirinhos de bagulho assim? Ou de M&M, botar dois canteirinhos de M&M. Eu acho que de M&M. Tipo as plantas, tá ligado? Pois é. Ah, mano, não! Mano, tem muito M&M verde, tem muito M&M verde. Pega os verdes, pega os verdes, faz planta ali na frente. Dá pra dar. Isso, aqui a gente pega os verdes, você faz aí. Mano, não foi horrível. Tem muito verde, o chefe tá batendo. Tá, eu quero fazer a palha com esse chifre, não. E aí os vermelhos podem ser tipo flores, tá ligado? Que merda que a gente construiu esse chifre. Você tá indo longe, tô gostando. Goate é um podre. Não, tá com... Mano, cadê nosso trampolim? Amiga, você me empresta esse troço aí. Aí você vai fazendo a. Bota os verdinhos, só verdinho. Ah, mano, é ele aí, ó. Ele tá só botando, não sei. Vou botar mais nesse só. Mano. Tô caralho, a gente não consegue fazer uma caixa de biscoito, irmão. Quando você queria botar os vermelhos? Mais verde, gente de verde. Mano, tipo, bota os M&M de pezinho. Como se fosse graminha, tá ligado? Eu vou não, pode deixar isso aí, bota mais. Vou selecionar os M&M azul. Ó, vou deixar. Esse aqui é o trampolim, hein? Não perde. A gente bota mais depois. Por isso que não fica tão de pezinho. Porque se a gente for colocando, eles vão eventualmente ficar de pezinho, né? Aí, ó. Agora já era, fi. Ah, eu botei vermelho. É uma flor. Ai, cara. Pronto, acabou. Vou passar aqui pra dar uma cola aí isso. Depois. Aqui, ó. Coloca aí o pé. Eu vou passar mais, tudo aqui. Mano, vou colocar os M&M tudo aqui. Mano, eu vou pegar os dados porque tem 3 às vezes. Eu queria fazer a pressão inteira. Marvel, você tá vendo o que tá acontecendo ali? Eu já filmei algumas quedas já daquela casa. Que isso, Bob? Pô, foi mal, desculpa. Caiu? Né? Esqueci que ela era a tua. Como é que a gente ficou chovendo? A gente bota, tipo, era pra te apoiar. Bota em neve em cima da porta. Botar mais um pouquinho na... Bota mais um pouquinho de coisa em cima? Sim, peraí. É, agora falta o trampolim. Deixa eu colocar o trampolim. Sabe o que eu ia fazer? Dá pra botar botõezinhos também assim, pela volta da casa. Então, eu ia falar aqui assim, aí em cima, né? Uhum. É, fechar, né? Fechar bonitinho. Eu vou engrossar o blanquinho. Beleza. Deixa eu fazer uma porta dupla, uma janela dupla aqui atrás. Acho que aqui em cima também pode, ó. Onde? Não. Por Santa Mega Freira. Tá Santa Mega Freira. Você quer pôr em volta? Música, em volta só na parte. Você acha que fica legal? Não, do lado, não? Você acha que fica legal? Coloca uma, assim, coloca uma assim, pode ser, né? Eu tô botando TV, a bordola aqui. Na TV. Ai, mano. Eu até caí, Não. Peraí. Para tudo. Toma a TV aí, ó. Já fiz. Tá produzido. Televisão, vou colocar lá dentro. Calma. Aqui também nesse filme. Nossa, não, ela não vai querer nem fuder, né? Se ela cair agora, eu sou um maluco. Esse chantilly aí tá errado. Esse pô, chantilly que não gruda. Caiu um M&M. Vai, mano! Coloca o trampolim! De novo? Vamos cancelar a televisão. Mas é aqueles que nunca teve tipo, inventaram na casa triangular. E aí dá pra botar? Não. Boa pra caralho. Aonde? Aqui, ó. Fechou bonitinho. Vai dar pra botar até essa amarelinha aqui pra ficar simétrico. Nossa, tá perfeito. Nossa, que coisa horrorosa, mano. Você nunca viu um arte-ataque da vida, não? Acho que dá pra fechar aqui, ó. Oh, isso aqui tá muito bom de ver de cima. Eu vou colocar um brilhinho. Um monte de derrapante. Mas é diferente. Bom. Ou eu posso colocar amarelo e vermelho que representa as roupas do Papai Noel? Faz a maçanetinha na porta. Ah! A maçanetinha da porta! Ele só tá de boa. Ué, ele passou por aí, ué. Mano, fala uma graminha na piscina. Graminha. Ó, a gente tem que parar aí, ó. A nossa porta tem maçaneta. O jardim tá uma merda, velho. Se a gente botar granuladinha assim, você bota?
Bota minhas cantolinhas aqui também. Seu cachorro. Pera, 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 pera. Pega esse granola e enche aqui atrás. Aqui, tá, então põe aí. O cachorro tá. É o cachorro. Nossa, mano. Peraí, peraí, peraí. Ele fez uma montanha de granola. Eu acho que ele é. Se a gente fizer a janelinha redonda na frente. Tá bom. Aí joga pra cima, joga pra cima. E se a gente fizer a janelinha redonda na frente? Foi demais. Tesouro. Você que sabe, amiga, você quer cobrir essa. É porque tá muito. Essa cruz vazio. Não, não, não. Fazer aqui do ladinho. Dá pra pegar? Dá, dá. Ah, isso aí são as pessoas que moram na casa. Já tem uma mão. É, bota o trampolim aí. Ah, entendi. Pera, faz o seguinte, ó. Fazer a gravidade trabalhando a favor. Ô, Mun, se você estiver assistindo isso, desculpa, tá? Mun, a gente adora o seu trabalho. Ai, nossa. Nossa, aquela ali ficou muito grande. Ou, uma regra aqui que a gente tinha feito antes é que o time come o do outro. Nunca aconteceu essa regra. Como assim? Tá bom, acho que a gente, mano, fez um bom trabalho. Não tá grudando. Eu acho que a gente tem 5 minutos, gente. Mano, cortar o biscoito com tesoura é muito engraçado. Tem 2 minutos. Dois minutos. Tem, a gente já terminou faz tempo já. Calma, deixa eu botar o cronômetro. Pode, 2 minutos. Bom, dois gente. Minutos oficialmente a partir. Gente, 2 minutos. Cadê o cachorro da casa? Garota. Oh, pica. Foda-se. Cadê o cachorro? Tinha tesoura naquele meu quintal, cara. Por que que você é assim, cara? Quintal da casa. Vai, amiga, divirta-se aí. Quando der 2 minutos, você grita. Isso aí vai pesar, Chininho. Não vai, não vai, não vai, não vai, não vai. Mano, olha a nossa casinha, Borba. Fica na nossa casa. Cadê o brilhinho? Cadê o brilhinho? Que brilhinho? Nossa, a nossa é linda. Aqui, ó, brilhinho. Eles roubaram o nosso. Eu achei a janela, uma arquitetura bem moderna. Isso aqui, o quê? Não era porque não podia olhar o dos outros, Otávio? Você viu o nome que eu falei? Não. Oh, é neve, nevou, nevou. Nevou. Por que choras, Dom Arquitetura? A boca, tu falou alto. O seu forninho no chão e as minhas janelas. Tem 2 jujubas. Amiga, eu acho que vale a gente colocar essas jujubas no cu. Você não me mentiu. O que está acontecendo ali? Não, tá horrível. Não vale a pena trapacear. Nem precisa. A gente humilhou já. Humilhou o caralho? Oxi, não viram ainda? Não, não vi. Calma, caralho, tem a grana, porra. Deixa eu pegar esse. A casinha do Matt, o melhor? Anota o nome do Saturno aí pra eu banir na minha live. Vocês estão preparados? Não, então acabou ainda. Não, ainda tem 30 segundos. 30 porra, segundos pra finalizar. Tô perguntando se eles estão preparados. Não é uma igreja, essa também é Freda. Cadê o cachorro da casa? Que cachorro verde aqui, ó. Que saco. Ó, sobrou bastante glacê. Vamos fazer um boneco de neve do lado de fora aqui no papel. Acabou, acabou, amor. Não, acabou. Não tem mais, não tem mais. 18, 17, 16. Não, não. Boneco de neve. 40, 39, 20. 10, 9. Não dá. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Não, mãos pro alto. Despencou! Oh, a menina loirinha chorando! Trapaça! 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 Gente, no Masterchef é desclassificado. Alguém sopro, Gabi soprou no seu. Vamos lá, ó. Tem que levar a apresentação pro chefe, certo? Vamos lá. Você leva lá, vai. Cuidado. Não. Se tu quiser só levantar, dá um zoom. Mano, é melhor você. Não, tem que levar até o chefe. Tem que levar, parte do desafio é levar. Que isso, vocês estão trapaceando, ele já tá levando pro chefe. Aqui, chefe, nós fizemos uma igreja, a Santa Menefreda. Vai ter um canjiro, a foto da igreja na frente. Tem uma plantação com M&M's verdes e vermelhos aqui na frente. Tem um cremezinho de boneco de neve derretido aqui no canto. Aos lados, você consegue ver as peculiaridades da janela. Nossa, isso é uma janela dupla atrás. Você pode ver aqui. E um teto multicolorido. Para o seu gosto. É, bom apetite. Não vai gostei muito genérico. Faz melhor lixo. Vamos lá. Pode chegar, Gabi. Segura aqui. Faz melhor bosta. Faz melhor. Cuidado. Filha da puta. Tá banido. E vai pro tribunal. Agora. Isso é transfobia. Foi porque eu, mulher, fiz isso aqui, né? Gente. Que isso? Eu já apresentei já o prato trouxe. A nossa casa é uma casa diferente. Ela é uma casa de Natal, ela tá enfeitada com neve, como vocês podem ver. É uma casa de férias, né? Não é uma casa que você vai morar todos os dias. Então, a gente vê aqui na casa,
tem um trampolim pra você pular na piscina, que é rodeada por um mato, você, né? Vai trocar. Não aí, pode, aí, você aí, que aí, se vire aí, filho, aqui tá parado. É, é uma casa do amor também, porque todas as pessoas que estão aqui, elas se amam, é afinal de contas. E sim, aqui... Ninguém mora nesse moquifo. E aqui é o cachorro da casa. Pô, a água é limpinha. O cachorro da casa, a água limpinha. Tá, nevou, né? Tem um copo em cima, tem lá o trampolim pra pular na piscina. As pessoas em fila aqui e a galera se divertindo. Tudo aqui no quintal. Alegria, pezinho na areia, água de coco. Ali é casa de trabalho isso aqui. Isso aqui é, isso aqui é casa de férias. Tem... Mano, a casa com trampolim, tem um cachorro. A casa que tem cachorro? Tem cachorro? Tem, bem confortável lá dentro. Eles estão lá dentro, na fogueira. Deixa eu ver, vamos ver. Se divertindo aqui. Na neve, no frio, você deixou seu cachorro preso pra fora, esqueceu ele, nem ele lá. Ah, é, vamos fazer o teste dos três porquinhos então, deixa eu soprar isso aí pra ver se fica de pé. Não, amiga, nós vamos ser espíritos também. Eu confio. Não, você empurrou com a mão. Ele empurrou com a mão. Desclassificada por ter interferido no nosso trabalho. Não é, vocês já foram desclassificados. Agora o chat vai votar em quem ganhou. Se a gente ganhou, a gente ganhou o cobertor. Se eles ganharam, eles ganham o Bolsonaro. Por que eu vou isso aqui? Lava a mão, porra. Nossa, tá derretido. É, Matt, e essas jujuba aqui, o que eu faço com elas? Eu vou comer. Sério? Tá na minha mão. Dá dividir, a gente come. Não, tudo! Não. Tem um pouquinho. Não, eu vou comer o coração. Ai, é só pá. Tô com medo. Ai, é só pá. E aí, gente, vocês decidem aí. A nossa obra tá ganhou bem claro. Moralmente, é. Cadê a enquete? Ah, o Jateria não dá pra ver a enquete, né? Não, mas eles vão com certeza nos informar. Tá difícil, viu? Vota em mim, chat, pra eu comer o cozinho do Matt mais tarde. Não, sem cozinho, chat. Vota em mim, pra eu comer o cozinho do Matt. Alguém quer comer nosso trampolim? O trampolim de vocês voltar, é a porta. Tô abrindo pra voltar. É. Pô, nada a ver. Tá, falhou a enquete. Falhou? Tá 2.000 votos pra ele contra 900, nossa. Caramba. Tô votando. Vota em mim! Tá votando? Não, claro que não. Desclassificado! Vota em mim! Ué, mas você sabia que o presidente vota nele mesmo? É verdade. Até tiro foto, ó, vota em mim mesmo. Vocês não querem mudar de voto, tem certeza? Tirei! Ah não, ô, isso aqui é imoral, hein? Ah é? Vocês querem mudar de voto, tem certeza? Que isso? A vida do Mestre Bastardo é fez pra mim. É do ano, meu! Vamos tomar! Mano, tá com o Joaquim, velho. Oxi, o Joaquim! Ele falou ele tá morando aqui dentro, porque a nossa casa é muito melhor. Ou ele tá nessa fila do... Ou ele foi... Toma, amigo, seguindo. Ficou inteira, ó. Passou pelo teste chininho de qualidade. Não. Vocês construíram uma estrutura melhor. A gente tem mais que ajudar. Eu usei argamassa e cimentos caros. E vocês usaram, sei lá... Vocês viram isso, chat? Isso se chama três. Caralho, mano, tá risando. Cara, nossa casa, ela tá de pé. Ela é boa. Nossa casa está de acabou pé. Acabou aí? Vê se acabou aí. Vê se acabou a bateria da câmera aí. Acabou. Mas assim, legalmente o William Bonner teria falado que ia ser. Na Austrália, a gente já tem. Bom, gente, Lula acabou de vencer na Austrália. Acabou. O Bonner agora falaria. Quem que ganhou? Pô, falando nisso, meu, que eu sou um negócio de maracujá. Né? Todo mundo ganhou, todo mundo ganhou. É isso aí. Os amigos ganharam. Ninguém ganhou nem perdeu. Eu vou comer a porta. O dia que a gente for pra uma casa que tiver um trampolim, eu não vou deixar ninguém ir no trampolim. Vocês não podem usar trampolim, nem precisa. Nem fazer nem carinho cachorro. No cachorro no quintal. Meu cachorro tá seguro dentro da minha casa. Eu tô com muita dó. Não tem nem cachorro aqui dentro, eu tô vendo. Eu tô com muita dó. A janela deles, ó, nem dá pra ver. Mano, como essa casa é mentirosa. Eu tô com dó de destruir, você não é segura essa casa? Também. Que isso, mano. Mano, olha a menefreda. Nossa, vai, eu vou comer a parte da cruz. Nossa, querida. Esse é o meu Natal. É bom pra quem mesmo? Ganhou foi a gente. É doce pra caralho. Nossa. É que a gente botou muito doce. A mão dele tava suja. Mas é gostoso. O biscoito é mó bom, mano. Eu roubei um pouco, comi um pouco do biscoito enquanto eu estava com a minha É, por isso que ele não conseguiu. Nossa, o gol pegou o maior pedaço. Então o trampolim. É biscoito eu de leite. Eu comi o trampolim já. Nossa, é um biscoito de leite de macho. Parabéns, Bolinho, você arrasou. É um biscoito Parabéns, é Bolinho. Bom. Muito bom o seu trabalho, obrigado. Quer dizer, eu trabalho... O trabalho dela é bom, o nosso não. Nosso, é, o seu é ruim. Ei, não fala assim dela, você não sabe o que ela passou pra chegar até aqui. Eu não gosto do seu time porque tem o Celtic. Isso é claramente um ato de racismo. É porque nós três somos mulheres, né? Você não...
Você não aguenta perder pra três mulheres, né? Machisto. A verdadeira casa é os amigos que nós construímos. Vocês não estão encostados mais, né? Ai, que vamos viado construir. Chato, gente. Come a Santa Menefreda, vai, gay. Eu quero... Nossa, me pedaço assim, você me deu um pedaço. Nossa, esse pedaço aqui, ele tem um gosto de morte. E você vai experimentar. Mas eu concordo, Gabi. Nós mostramos que nós mulheres conseguimos fazer coisas tão destroçar. Boas. Obrigada, amiga. Bate aqui. Te amo, Celsa. É tamo isso. Junto. Vamos, meu Brasil! Nossa, todo cagado. O cara, mano, foi tão moralmente derrotado que ele até se retirou da própria live. Só os vencedores ficaram agora e o Gulante. Vim lavar minha mãe? Ih, aquela da última vez que culparam o pau de alguém? Sim, você deu um saco no pau de alguém. Um soco. Verdade. Ai. Um saco, não, um Ai. Soco. Quase que eu sentei na tesoura. Ô, a fogueira, ela tá viva, né, mano? É, não, não durou, né? Ah, você colocou. Obrigado, uhum. Mano. Obrigado, tamo junto. Tava trocando ali. Deixa eu ver, tem uma coisa. Qual que era o Vocês não votaram em mim, hein? Shot! Vocês querem tomar um shot? Biga Saraiva, obrigado pelos 800 subgifts pro Cinema Gretchen. 800 subgifts é bastante, amigo. É bastante subgifts. Ai. Gente. Eu acho que é isso. Bom, podem ir embora. Vocês querem ficar mais? Gente, eu chamei meu Uber. São 11h30 já, pô. São meia-noite e meia. Né? Eu vou Uber tá aí já? Não, pera, cara, só. São 9h30. Que isso, nem começou. Isso aqui só termina 5 horas da manhã. Como assim nem começou, meu? Não acabou ainda. Faz não conteúdo acabou aí, ainda. Mate. Não acabou ainda. Eu tenho mais coisa aí. Mas calma aí. Você quer mostrar coisa aí? Não, mostra só no final. Só acaba quando termina. Vou mostrar só no final. Deixa eu só organizar isso aqui. O que você vai mostrar no final? Amor, eu vou falar. Deixa eu só organizar isso aqui. Grosso, estúpido, não trata ela assim. Ela é sua namorada, seu machista de merda tóxico. Eu não sei se você sabe, mas você é tóxico com ela. Porque quando você trata uma mulher desse jeito e ela é sua namorada... Ai, chat, não viu, mas eu dei uma dançadinha no pescoço e eu fiz assim, ó. Nick, você pode levar ali, por gentileza? Que abusado. Nossa, mano. Então, era isso que eu ia falar. Eu acho bom tirar a bonitinha toda. Vamos tirar. Ó, dever de casa do chat, eu quero a resposta amanhã. Pesquisa se gafanhoto faz xixi ou não. Resposta amanhã no chat. Levanta a perna aí, eu vou puxar esse negócio. Mas digo mais. Uma mijinha bem zero. Amanhã eu quero a resposta na minha mesa, hein? Rapidinho, né? E digo mais, o que é planalto, planície e planisfério? Gol. Segunda questão também. Caralho, que susto, brother. Melareira, quer dizer. Ai, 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 ai. Caralho, mano. Queimou tudo essa porra. Ai, tipo a porra. Nossa, ô, amor, tá cheio de coisa aí, ó. Do celular. O quê? Ah, biscoito. Biscoito, glacê. Isso me lembra uma coisa. Que eu tenho uma coleção na loja, mano. Especial de Natal. É só você adquirir, acessar o site loja.com.br/cinemagrade e comprar sua coleção de Natal. Tamo junto. Cadê minha caneca, Rick? O Messi pagou maior grana no bolo pra gente foder o bolo, não comer o bolo. Que bolo? A casa. Eu comi a casa. A gente comeu parcialmente a casa. Ah, não vou comer uma casa inteira. Não, muito perigoso. Não cabe, né? Tem shot todo mundo, então? Ô, Matt. O shot tá do lado do Matt, você consegue perguntar pra Rick onde que tá minha xícara que eu emprestei? Rick. Cara. Tá ali, ó. Tá. Eu fiquei bonito assim, papinho. Acho que eu vou aderir. Se eu não tirar um 19 agora, eu vou ter que chupar seu pau. Não é 19, vai ser 18. Dá pra baixar a caneca. Ô, eu fiquei estiloso assim, ó. Tipo o Ryu. Ah, igual o Morato. Toma agora. Sua caneca, cadê o Fireball? É a minha mesmo ou você pegou uma nova? Não, fala pra gente, você tá fazendo todo esse draminha aí de Morato. Olha o parodido. Bia. 20 agora, 20, 20, 20. 10. Ô, verdade. Um bagulho. Eu abri um live, né? Vamos. Aí eu peguei o primeiro D20 e falei, mano, isso aqui é 20. Não tem nem como. Não é que deu 20? O primeiro dado que eu rolei do... Não tem como dar 20, é a marca do medo. Você vai. É Ele tá mentindo, ele é muito nerd, velho. Ele é muito nerd. Ele é nerd ou você não é nerd? Fica a dica. Eu não preciso de vinho pra sair da porrada. Pega o Fireball aí. Peraí, que eu tô mexendo aqui no meu celular. Você sai no soco? Nossa, quer mano. Você sai no soco comigo? Eu já saí no soco. Não, não. Eu já saí no soco com o povo já. A gente vai quebrar assim, vai quebrar o peso de menino. Ou não quer. Ah!
Tô mexendo com a minha mãe, falando com ela. E não se olharia isso do tênis de esgrima? Bem coisa de rico mesmo. Lutamos de florete. Sim, de florete. Vou espirrar. Atim. Nossa, isso foi bonito. Pera, ficou demais. Um, dois, três, quatro, cinco. Ela não vai tomar? A Bia não vai? Você quer, Rick? Tomo. Eu tenho um limite até onde eu consigo. Quem falou que eu não vou tomar? Tomate. Você vai tomar? Vou. Eu fiquei preocupado. Eu tô super bem. Olha. Cara, mano, joguei mais de 20 vezes. Machista. Ô, oh, esse é papel mais pesado que os outros. Tem alguma coisa aí dentro? Pera. Foi 5. Agora vai ser 20. Câmera e 4%. Ai, 16. Agora vai ser 20. 8. Agora vai ser 20. Opa, você aí bebeu toda a minha água. Esse é o meu? Show da bola. Sua vagabunda. Você sabe o tanto que eu lutei para chegar até aqui. Ah, mas tomou já? Eu tava tentando pegar meu telefone. 15. Ah. Mano, quer ver agora? Quer ver agora? Não, não, foi 15 de novo. Não, quer ver agora? Ó. É, essa vai ser 20. Abre as pernas. Bom. Ih, relaxa. Abre as pernas? Foi 3. Mano, pior que no meu, é na minha mão, parado, tá rolando do medo. Te canei, hein? É assim que o mágico trabalha. Te é. Peguei. Ó! Nossa, quebra! Nossa, eu vou 19! Deixa. Vai, vai, vai. Eu tiro 20. Vai tirar quanto? 20. Pô, vai me tirar do... Nossa. É? Então olha isso aqui, ó. Presta atenção aqui. Foi 20? Foi 20. Não foi. Foi 20. Não foi. Gol, se isso aqui foi 20... Eu não vou falar nada. E esses 16? Não ia me expor demais. Esses 16 aí, agora não sabe servir. Nossa, Matthew. O meu vai ser 20, pode olhar aqui. Vai ser 16. Vocês viram a casa que eu fiz, mano? 2. Boa, faltou 0. Mais 18. O meu vai ser 3, porque não tem como eu ser pior que isso. Amigo. 2. 8. Ó, o 20, o 20 agora. Não. 17. É o número de Bolsonaro, hein? Não, amiga, 22 agora. 20. Não tem como. Não, não, não. Eu juro. Gol! O garoto, velha tática de pegar o dado, mano. Ele pegou o dado também. Nossa, velho, vou lá, tipo, um mundo. E aí, não vou jogar nunca? Serviram álcool pra gente. É você agora. Pô, pega os shots aí, mano. Serviram álcool para nós, Vianão. Não, vamos fazer um drink games. Vamos. Tem carta aí? Vamos fazer um drink games. Pega o Jenga. 20. Não, Jenga não. Cara, podia ter mentido, ninguém ia ver. Mano, não é possível, velho. Caralho, não tá de brincadeira. Seu que é isso? Mano, dois, gente, tirei 47. Quem já sentou no colo, amiga, do Papai Noel vai beber. Você não esperou a gente fazer o drinking game. Oh, já ficou de boa? Papai Noel. Desceu queimado. Tu nem esperou. Sabe o que mano, você fez de novo? Mano, amaldiçoado. Você bebeu sem brindar. Não, mas é esse dado... Por isso que eu não amiga, usei, né? Já aí, tô há tempo ainda. One shot. Não é possível. Shot. One shot. Vamos começar então, rapaziada. Pera aí, antes de começar. Amiga, pode pegar o meu shot. Vocês todos já são um grupo que se conhece há um tempo. E vocês estão na taverna da cabeça de boi. Cuidado, que você vai fazer o quê? Os tapetes cabeça é caro. Cabeça de boi. É. Você não vai beber de novo, não. Você acabou você de tomar? É a filha claro do que menino. Não, idiota. Ah, não, é sempre nepotismo Poggers. Essa porra. Eu já sou carinha. Você Poggers. É a filha da taverneira. Gente, o meu tá vazio. Esse é o copo que eu usei antes, vou trocar. Gente, o meu tá vazio. Gente, eu lavei os copos. Ah, tá. Poggers. Gente, o meu tá vazio. Poggers. Gente, o meu tá com tom branco. O meu tá vazio. Ai, gente. Poggers. Poggers. Tem da Bia, tem da Bia. Sério, tô super Guaguá. Boa. Poggers. Vai, algum momento. Poggers. Ai, obrigada. Pode ser, eu aceito. Poggers. Esse aqui é pro chat. Aê, feliz Natal. Aê, feliz Natal. Bebê sem brindar, 7 anos sem andar de bicicleta. Nossa, o Adão que aguente. Eu falo na hora quando chegar em casa. Tem vários. Obrigado. Você não abriu o gênio. É porque ele tá dormindo. Eu botei um negócio ali dentro. Me dá aí, a baqueta. Descubra. Mano, deve ser uma coisa da não paz. Não vou falar não, presente. Dias, você deve ver aqueles vídeos que é tipo 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Eu tava tentando fazer mó difícil, mano. Não tem como abrir isso aqui, cara. Sabe que uma tem, mano. Deixa eu tirar o plástico e abrir a tampa, pô. Né? Dá uma queimaçãozinha. É igual dar o cu com um lubrificante de ice. Parece que você tá sentando num cacto. Sem lubrificante? Esse shot eu vou ficar bem. Não, num lubrificante de ice. Eu tomei dois. Sabe o lubrificante que gela?
Não abre, não? Não é ruim mesmo? Sério. Vou tacar fora. Óbvio que eu vi. Eu achei que abria. Eu tava pronta pra imitar o Sérgio Malandro. Ele puxou. Aí não veio nada, e a cara dele foi tipo... É. Não era pra abrir? Quem sou eu, segredo na ilha? Esse vai. Que vai jogar agora. Quem é errar, toma shot. Quem sou eu, segredo na ilha? Não, não posso ficar tomando shot. Então, como é errar? Somilo Castelo. Quem sou eu, tipo, você vai perguntar pros outros, não? Ó, cinemas, você ganhou caneta e papéis. A gente pode escrever e colar na testinha. Vamos tentar adivinhar quem é o Among Us. Dos seus 60 pacotinhos. Nossa, mas é muito médico. Cadê caralho, o... Ele fez uma quem cara de é o Among Us? Olhando pro que eu o Matt, ele teve, sentiu que ele teve uma grande ideia. É verdade, se usar os Among Us pra escrever o nome das pessoas e colar você no papelzinho. Você não tem carta? Você não tem carta? Eu não tenho baralho. Vocês querem que eu pegue um jogo de não. Jogo? Não, não. A gente consegue inventar um jogo. Caralho, que grosseria, só porque eu falei pra você tirar o gênio da lâmpada? Aqui, ó, vai sair o Sérgio Malandro, é só esfregar. O jogo do 3 ou do Whisper Game, é legal. Qual o jogo é esse? Do Whisper Game, legal, Whisper Game. Como é que é o Whisper Game? É tipo um telefone sem fio? Não. Ô, Richardson! Ai. Saiu! Caralho, saiu! Saiu! O Richardson! Ah, não. Ah, não. Ó. Não. Caralho! Mano, caralho, Richardson. Amiga, saiu, saiu. Quem? Neymar Abaporu. Ah, eu gosto do Neymar. Que é o Pinóquio Stop Motion. Ai, você tem que sair, meu cabelo tá ficando estranho. Tá pegando papel pra escrever o nome dos personagens do Osmond. Mas o papel dá pra usar os adesivos, na moral, não. Eu acho que não. Claro que dá, você escreve o nome do personagem na cara do Among Us. Pensando. Ele tem 60 adesivos do Among Us, ele quantas vezes não vai se ficar puto se a gente usar 5? Tem papel, tem adesivo. Mano! O que foi? O gol não tomou o shot. Eu tomei sim, só ele tomou. Tô... Ele deu um golinho, ele tomou de golinho. É, tomou de golinho. Mano. Ele escondeu ele atrás do visto. Lucas Neto. Gente, o gol não tomou o shot dele. Cadê a caneta que não. Você me deu? Eu vou ter que, eu tenho que ser punido. Por favor, eu tô te embora. Para de me olhar igual a mulher. O gol não tomou o shot. Caralho, mas é mó bem feito, mó pesada essa porra. É que ele é um gênio. Eu tô igual aquela menina, aquela senhora da novela com álcool, vidro de álcool. Não, que era o perfume. Tá mesmo, mano. Tem que era álcool, se você tivesse em casa, você visse isso aqui, ó. Eu lembro uma mulher eu que era bica, eu meti uma bica. Mas ela bebia perfume. Sim, ela bebia perfume, ela bebia álcool. Ah, mano. Eu achei que era pra todo mundo. Nossa, que depressão. Mas eu preciso escrever uma vez só. Tipo, busca era pro outro. O que eu ia fazer? Mas ia demorar muito, né? Sexual. Dá o papel. Dá pra dividir em dois, né? Dá pra chamar. Dá pra. Dá pra o quê? Dá pra ser qualquer pessoa? Qualquer pessoa do segundo. De Osni, é. Qualquer coisa de Osni. Ah, é difícil. Qualquer coisa de Osni. Não vou lembrar, tá. Pode ser. Não, pode ser qualquer coisa. Não, você vai lembrar, sim. Tá. Não lembro dos personagens, todos os personagens. E... qualquer coisa. A praia... Não, mas a graça é, tipo, quem vai botar pra você vai pensar em alguém que você mas lembra, você tem tá ligado? De cu. Tá, tomara. Por isso eu sou verde. Eu sempre sou verde. Por que, que eu sou bege? É nude? Você foi minha esperança, eu sou vida. Vagabunda? Verde é esperança, não é branco? Do pombo? Da paz? Sei lá, mano. Verde é verdinha, meu. Ó, tô fazendo um blush. Ah, tô fazendo um blush. Eu faço pro guache, o guache faz pro Matt, o Matt faz pro Gol, o Gol faz pra Bia, a Bia faz pra Gabi, Gabi faz pra Eu faço para quem? Pra Gabi. Tá, ok. Vamos lá. Peraí, vai fazer o quê? Escrever o nome aqui pra você jogar. Qualquer coisa de ordem que você quiser, mano. Cadê meu papel, Matt? Eu te dei, mano. Ué, mas eu não lembro onde eu botei. Não. Onde que tá? Será que é esse? É isso? Eu acho que o Seba te roubou, mano. Ô, seu idiota. E esse aqui? Toma aqui. Por que eles estão rindo ali no canto? Pensar. Pensar também. Seu idiota. É qualquer coisa falar. Qualquer coisa, qualquer coisa. Que pareceu em Osmo. Tá. Tá. Ah, mas uma arrombada também. Olha. Nossa. Já escolhi o meu, já. Eu vou mudar o meu. Eu também vou escrever aqui, peraí. Tá, esse que eu falo na casa da Gabi? Ele vai pesquisar. Nossa, ele tá, o Gol tá vindo ao wiki agora, do Osmo. Matt, esse que eu colo na testa da Gabi? Então você não vai colar nada em mim. Como é que eu vou lavar minha mão? Eu tô escrevendo pro Matt, né? Meu Jorge. Esse foi bom. Oxi.
Pode ser, boa. Você pode ser. É o que eu escrevi. Ele é o mestre. Mano, deixa eu. Eu tô sentindo que eu fui com Deus. Ih. É só levantar a mão. É difícil, velho. É difícil. Pô, eu não consegui tentar não, tá? Só avisando. Vai sim. Nem a pessoa que eu tirei não vai. Vai sim. Pro Guache. Fudeu. Você é muito babaca, moleque. Eu quase ia virar pra Amiga, você. Amiga, olha pra você. Pra você, tá ligado? Olha o do Ramp. Meu Deus, Nossa, vocês estão me humilhando à toa. Eu acho que o cara tá mais demorando. Gente, eu posso mostrar pro chat daqui? Não olha pra câmera. A câmera tá desfocada, falaram. Ah, Borbinha, você vai ter que trabalhar. Você se fudeu, você aceitou esse trampo? Você vai ter que sentar debaixo da mesa. Tô brincando. Eu tô brincando. Não, mas tá focado. Tá focado, chat. É que tá bom. Nossa, ok, específico. Gente, nossa, olha o da Gabi, dá, galera. Dá pra chegar. Toma. O que é o seu? Deixa eu ver. Olha o da Gabi. Tá. Ok. Ó, o guacho da Gabi. Então, peraí, já me dá um seguro na minha testa, o Rafa segura dele na testa. Não, eu acho bom a gente mostrar pro... Eu quero mostrar, só tem pra vocês. Tá. Deixa eu ver se o seu tá certo. Segura assim. Já foram todos assim. Não, foi, senha, quem fez senha. O meu? Foi o gol? Uhum. É. Tá. Deixa eu ver o seu. Esse aqui você só segura assim, eu acho. Você segura assim. Assim? Vira pra mim. Que foi? Eu não enxergo, eu tenho miopia. Mano. Tá. Eu sou o Barnabé de calcinha. Peraí. Vamos lá. Deixa eu ver o seu. Vamos segurando aí. Via mãe, olha aqui pra mim. Guagual, o seu cabelo tá na frente do papel. Ah. Tem que passar um Ninguém vai ver o que é o meu. Não, eles têm que ver agora. Deixa eu ver qual que é o seu. É impossível. Apareceu? eu quase vi. Deixa eu ver qual é. Não olha pra tela. Mas eu quase vi. Deixa eu ver qual que é o seu. Talvez eu tenha visto. Eu acho que é alguma coisa com B, deve ser Barnabé. Deixa eu ver qual que é o seu. Não sei. Tá, porque daí eu ia pular e ele ia escrever outro. Ah, e continua jogando. Tá. Continua jogando. O que que tem eu? Não, isso aí eu leio o seu. Ah, você quer ler o meu? Dá pra grudar. Ô, aê, caralho, grudou. É só ter a pele oleosa que gruda. Deixa eu provar. É, só você ter pele bem oleosa. Puta que pariu, fudeu pela reação da Rick. Deixa eu ver o seu. Puta, fudeu, mano. Mas isso não tem. Tem? Gente, eu devo estar muito louca. Eu não sei nem como começar, cara. Eu começo. Quem começa? Você começa. Eu sou uma pessoa? Não. Eu sou... Não pode ir pra pergunta dos outros. Ah, filho da puta! Não, pode sim. Maldito pode desgraçado, sim. Cachorro sem vergonha. É porque a gente não tem muitas opções. Ok, é verdade. Eu sou... Um animal? Sim. Okay. Caralho! Tá porra, lagartixa! Eu respiro? Não. É... Já sei o que é. Bater a pau. Eu sou uma ação que não existiu porque o Guaxinim não assistiu? Não. Não. Ah, você tá achando o quê, Mad? Vai. Ai, caiu meu lado. Ah, eu sou vivo? Sim. Sim. Sou eu? É. Eu sou um pintor? Não. Ah. Tem tipo dois, três pintores no bagulho inteiro. Eu sou um lugar? Não exatamente. Não. Ou isso aqui pode entregar coisa! Eu sou muito ligeiro. Tá. Eu tenho alguma coisa a ver com bisteca? Não. Tá bom. Eu sou um objeto? Sim. Peraí, a pergunta do Celso depende. É só sim ou não que a gente responde? É. Ah, tá, ok. Não. É, eu sou uma ação? Não. Tá. Eu sou importante? Sim. Tá, depende. É. Não, é importante pra lore. Tudo é importante pra lore. Como assim? Não, se ela é uma nuvem, não é importante. Ah, tá, não. Você é importante, você é importante. Tem alguém com uma nuvem? Eu fiz diferença, assim, basicamente. Sim. Tá. Ah, sou eu, né? É. Tá. É. Na real, eu vou dizer que teria feito. Tá. Que é uma eu sou quadrúpede? Não. Droga, não sou o Eu lembrei do que é mais inteligente, eu sou quadrúpede. Tinha três patas. Eu sou um acontecimento? Não. Não. Eu sou um javali?
Não. Não. Tá bom. Ah, ele vai chutar todos os bichos agora. Vai, tá. Um animal, vai chutar o quê? Ué, o Barnabé é um animal também. É, eu sou um objeto relacionado à pintura? Não. Não. Nice. Agora você sabe. Agora eu sei. Eu sou uma pessoa? Não. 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 Ué, como assim? Ah, eu sou um... Eu falo? Sim. Sim. Tipo, eu falo tipo português, assim. É. Tá, tá. Mostra o do Gol de novo aqui. Pelo né? Não, mano. Peraí, deixa eu pensar. Eu não quero olhar pra tela. Eu ando. Não olha pro chat também. Tá. Olha aqui de novo, vou agora pro copo. Deixa eu pensar. É que difícil. Tá, eu não ando de quatro. Eu não sou Barnabé. Eu não sou pintor. Eu sou... Meu nariz é grande? Não, não é a resposta pra mim. Não. Não? Não. Tá. Eu sou... Você perguntou pra câmera, mano. A gente quer jogar. É, a gente tá jogando. Ah, mas é pra incluir ele. Eu sou um objeto? Sim. Amiga, sim, todas as mulheres não. São, bicho. Você é minha amiga. Ai, amiga. É amiga. Não acredito. Eu sou um animal fazendo uma coisa específica? Sim. Macaco prego fazendo drift. Eu sou um objeto pequeno. Ai! Cuidado, cuidado. Não. Cuidado. Você pergunta se eu sou um não, objeto não é um pequeno. Objeto pequeno. Não. Não. Foda-se. Cara, tá bravo. Uri, eu odeio esse jogo. Foi, foi. Foi, foi. É só um acontecimento? Não. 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 Eu sou um adulto? Sim. Sim. Mano, é, nem te contou, morte. Rindo, meu, cara. Tá, ok. Nossa, que eu tipo, não penso cenas marcantes de Ozzy, porque eu não lembro, mas deixa eu pensar. Nossa, eu não, não, não. É. Ah, mas eu tô muito difícil? Mano, tá difícil, difícil, tá difícil, tá difícil. Tá? Ok. Não, não é tão difícil. Eu sou um objeto? Sim. Sim. Tá, isso vai me ajudar muito agora. Eu sou a casa de alguém? Não. Eu tava no farol? Não. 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 Não, ela não. Tá. Eu tenho alguma coisa a ver com sobrenatural? Não. Não. Ah, tecnicamente tem, né? Tudo tem, né, se for considerar não, isso. Não, não, é, uma cadeira. Ué, o teu eu sou objeto. É uma TV. Sim. Ai, caralho. Não, é uma TV. Satã. CT. Tava. Eu sou um aliado na visão dos integrantes da ilha? Sim. É. Caralho, o que que ele falou? Eu sou um aliado. Ele falou, quer dizer, não, calma lá. O que ele falou? Aí complicou. Olha o contexto. Não, não, qual que foi a visão? Qual que te perguntou? Se ele é um aliado no, na visão dos integrantes da ilha. Ah. Mas olha, olha o que tá escrito. É que é uma coisa específica, mas o personagem, sim. Entregou um pouco, vai. Não, entregou, não entregou nem por nada. Não, ele não tem, não vai ter uma. Mano, ideia. É óbvio que ele é uma bicicleta. E você? Eu? Tá, deixa eu pensar. Eu sou um objeto, né? Deixa eu pensar. Eu sou um quadro? Não. Ai, que inferno. Chutou, perdeu, vai embora. Por quê? Tô brincando. Não tem, é muito assim. Difícil mesmo, falaram aqui no meu ponto. Eu sou relacionada ao pintor? É. Sim. Sou? É. Tá, eu sou uma cobra? Ele parou de... Você é uma cobra. Tá, mas não é só isso, né? Pera aí, não. Responde ela aqui rapidinho. O que que eu vou? Eu sou relacionada à pintora. Ah, não, não. Ah! Então não. Ah, então não, amiga, mas eu tenho... Quer dizer, tudo é relacionado ao pintor em Ozzy, né? Em que sentido? Olha o que ela eu é, sou um né? Objeto ligado ao pintor? Sim. Ah, Você perguntou já? Sim, já, né? Perguntei se era uma cobra, né? Tá. Mas é uma coisa específica de cobra. É. Uma jararaca andando de patinete. O objeto do Selbit é uma cobra, só que eu sou um objeto comum do dia a dia. Não. Dia a dia? Não, mas é um objeto relativamente comum. Depende do dia a dia de quem. É. É, se for do Elon Musk, sim. Tá. Eu sou um objeto que apareceu no último episódio? Sim. Sim. Gente, eu tava lá. Eu sou cara.
Não, assistiu. Eu morri? Não. Você perguntou se tava vivo, caralho. Não, eu perguntei se é vivo. Tipo, é, você é um ser vivo. Ah, tá. Não morreu, garoto. Mas não aconteceu, é o que eu vou dizer. Nossa, você me fudeu a cabeça dele. Nossa, oxe, que... é difícil. Não vejo, não vejo. Cadê? Cadê? Pega ele, Guar, gente. Põe na cabeça dele, Guar. Puta, mano. Tá contrário? Vai, tá, deixa eu pensar. Não. Nunca tô lendo. Tá estranho, tá difícil ler. Eu não sou um quadro. Mano, sim, tá demorando muito pra me acertar. Eu sou... eu sou um objeto que você tava dentro da mansão? Não. Não. Ai, Jesus. Eu acho que você tava seu service, mano. É. É, o que é o único que tá... Tem algumas, né? Eu sou um quadro? Não. Não? Não. Tá. Eu apareci... Mano, eu tava na praia. Sim. Tá, eu mano, a... Tá, eu não vou chutar pra senão... Chuchutou, saiu? É, né? É, chutou, saiu, é. Eu sou... Chuchutou. Chuchutou, saiu. Se chuchutar, já era aqui. Essa é a regra da casa. Chuchutou, saiu? Chuchutou, saiu. Eu sou... Eu vi o que eu sou, não. O reflexo gamer. Aí. Nossa, vim, né? Segura, mantém. Eu sou um objeto, sim, que você encontra em uma casa? Não. Então sei o que que é. O que que é? Um objeto que encontra fora de uma casa. Foda. Foi. Eu sou um objeto que tava na igreja? Não. Não. Ai, que chute bom. A sua cara de frustração no final da resposta. Eu sou solitário? Tipo, eu tinha família? Tenho. Calma, nossa, você não... é uma não... pergunta só. Você não lembra da sua vida, algo? Essa é a pergunta. Mano, eu vou dar um chute muito longe. Sim, qual você das perguntas? Tem família. Você tem família? Sim. É, eu tenho mais alguém na ilha que, tipo, eu me relaciono, tipo. Sim. Perto, sim. Eu não moro sozinho, não. Sim. Eu sou um objeto de pintura? Não. Ai, gente. Eu que fico saco dentro da mansão. Eu sou tipo, vocês entenderam, né? Era uma ferramenta. Depende do contexto, mas não tecnicamente. Cara, depende, é que tipo assim, depende do que você considera dentro da mansão. Ignora o céu, porque eu sou um objeto dentro da mansão. Sim. Tá bom, obrigada. Tá bom. Vai. Não. Eu sou venenosa? Não sei. Sim. Eu sou a cobra que mordeu o Milo? Sim. Caralho, ah, que... caralho, é isso? Cobra venenosa que eu era. Ah, é, todo mundo você vê? Viu? Ah, você viu? Não é pra você ver. Ah, eu achei que não, é só um de cada vez. Ah, eu era o banheiro. Não. Vamos continuar. Continua. Escolhe alguém pra tomar um shot. Ah, vai a Bia. Não, é, se bem que você queria beber pouco, né? Não, pode ficar. Não. Eu não sei qual que é o seu copo. É qualquer um. Esse acho aqui, que era esse aqui. Aqui, eu bebo na garrafa. Meu Deus, não faz isso não. Esse era o... Tá, tudo bem. Eu dei um flashback, né? Nossa, eu sou um objeto que você se encontra com ele andando pela ilha na parte de fora? Sim. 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 Então eu já sei que eu sou. O que você vai chutar, não vai chutar pra sair. Tá, então ele vai. Queria chutar só pra sair. Ah, então, mano, o meu era muito difícil, véi. Eu sou... Não é, vai chegando lá. Eu sou um objeto que já esteve na mão de alguns protagonistas? Sim. Puta que pariu, fudeu. Não, pera, já esteve segurando na mão? É. Não. Puta merda. Quer dizer, sim, tipo, parte dele. Mas não os protagonistas, não. Vai, gol. Ficou hardcore, moleque. É que essa é uma pergunta muito específica, que é difícil de responder no jeito que você falou. Eu tenho um emprego na ilha? Não. Não. Eu gosto do arte, ele é melhor. Eu sou usada pra pintar? Não. Amiga, não. Você. Eu! Eu sou um item que se usa... De inventário, assim? Que pergunta boa, de inventário, assim. Não. Boa pergunta. Da hora. Não, me ajudou, mano. Agora eu sei que não é de inventário, né? Caralho. Só pode ser uma bebida. Alcoólica. Saúde. Saúde. Caralho. Saúde. Mais um. Saúde. Eu não sei o que perguntar mais. Eu sou...
eu tô treinando o que eu vou perguntar. É... Caramba. Eu sou uma máscara? Não. Ah, mas você é burro. Tá ruim. Mas tecnicamente, calma, tira a mão. Tecnicamente. É. Pode-se dizer que sim. Nossa senhora, puta que pariu. Ou que não. Depende. Gente, que resposta é essa? Ele não é uma máscara. Não, não é uma máscara, mas dá zoom aqui, produção. Estamos zoando. Dá zoom aqui pra mostrar. Pra dizer que eu não tô. Produção, louco. Vai, Borman. Gente, eu juro pra você, tô todo mundo tentando ler até agora, não sei o que ele é. Tava só mostrando. Eu quase falei em voz alta o que ele é. Ai, que não tá conseguindo saber o que é também, nem eu. A gente pode falar que a minha letra é feia. Eu não, eu consigo ler uma parte, só que eu não consigo ler o finalzinho. Que ele é, amigo? Fala o nome de... É você. Eu sou... Tá. Sou um homem? Sim. Sim. Ai, não, já fui, já perdi. Eu era o banner do Shrek, é a Gabi. Gabi. Eu sou um objeto que as pessoas usam no dia a dia? Não. Não. Nem eu. Não, nem eu. Toma no cu. Ai, cara. Tá. Eu sou um objeto que boiaria numa piscina? Sim. Sim, caralho, guaxinim. Boa pergunta, boa pergunta. Tá, porra, Lotarguista. Eu não cheguei em nenhum lugar na minha cabeça, velho. Meu pênis não tá ereto, gente. Caralho, porra. Não é um caralho, não. Nem porra. Mas envolve. Eu sou um objeto paranormal? Não. Se eu for a pedra 36, o grão 47 da areia na praia, eu tô. Não, eu não gosto. É, caralho! Eu não gosto do 47. Eu nasci na ilha? Não. Não. Eu sou paranormal? Sim. É. Caralho, tá foda. Eu! Ih! Segura aí, filho. Quebrei o dedo dos dois. Eu sou um automóvel? Sim. Legal. Mano. Eu sou um objeto que apareceu no final do episódio? No último episódio? No Sim. final do último episódio? Sim. Sim. Depois do intervalo. Quer dizer, depende, eu não lembro exatamente. Não, é no final. É no final. Ah, não, foi depois do intervalo, foi depois do intervalo. 100% depois do intervalo. Não, no setor final do episódio. Sim, setor final do episódio. Achou, encontrou? Não! Você consegue. Vai, gol. Vai, gol. Cara, tem como não. Tem? Não tem como. Tem. Uai, você é um cara que não nasceu na ilha. Você só tá inseguro. Você sabe. Não sei. Sabe sim? Não sei. Você sabe? Não sabe. Não sabe não, fala, não sabe. Eu apareci em todos os episódios? Sim. Sim. Não me ajudou em nada essa pergunta. Eu sou uma arma? Não. Não. Nas mãos de quem não sabe? Isso tudo, eu acho. Eu... Eu, o pai... Pega aí o meu gol. O pai da Emily e do Olivier já ficaram no meu automóvel? Não. Não. E agora? Eu vou morrer. Fudeu. Ai. Fudeu. Sou um barril de tinta. No seu automóvel, você não tem um automóvel. Eu sou um... Caralho, Guaxinim, o que você colocou pra mim, cara? Você não colocou nada, eu né? Eu vou desmaiar! Por que, cara? Eu não sei o que você tá fazendo. Não foi caralho, cara, você... Mano... Eu vou desmaiar. Por quê? Porque isso não é o gol, né? A gente tem o mesmo item, né? Calma, meu cara. Minha pressão tá baixa. Não sei. Ai, eu tô de cabeça pra baixo. Ai, ui. Ué, como eu vou saber, mate? Você tá tentando ler a parada que você escreveu pra ele, pô.
Vai. Ah, caiu de novo. Essa letra horripilante. Eu não entendi o que o mestre era até eu terminar de jogar minha carta na mesa, cara. Ai, tô passando mal. Tô chorando, velho. Borba, quem é você? Ô, o Borba tá brincando. Vai, Gabi. Esqueceram das perguntas dele. Bicho, eu sou um item de inventário? Não. Bicho. Se eu for um item... Você já perguntou? Já deu uma rodada? Já. Nossa. Ai, Gabi. Bicha! Bicha! Bicha, seu bom objeto! Bicha, seu aparezinho! Eu só me pegou agora de jeito, eu não esperava o bicho! Bicha. Eu falei bicho, mas tudo. Eu sou um. O bicho, um automóvel. Ai. Certo. Aquático pequeno. Sim. Pequeno. Pequeno. Depende, o que é pequeno? Pequeno. Menor do que um barco grande. Sim. É, sim. Eu sou um automóvel. Ah, cara. Chegou no final do episódio. Você não tem. Ok. Eu não. Fudeu. Fudeu meu, mano. Gol. Eu vou chutar na próxima. Eu vou chutar também na próxima. Com a certeza que eu sei o que é. É. Vamos chutar junto. Eu vou comer chumbinho, velho. Ai. Com certeza, com certeza. Eu perdi ponto de vida? Sim. Não, eu ri não, cara. Eu perdi. Você excluiu todo mundo aí e perdeu um monte de vida. Na As pessoas me usaram. Sim. Mas essa ainda foi melhor do que eu falo. Ué, tem coisa que não fala, pô. Um gato não fala. Vai. Eu posso fazer uma pergunta depois de chutar? Eu tô falando. Eu estou localizado dentro de outro automóvel aquático? Não. Ai, então esquece o que eu ia fazer. Ai, eu não tô mais conseguindo. O Arthur tava dentro desse automóvel? Sim. Eu sou... Eu não vou falar o que eu sou, não. Fala. Você consegue. Eu sou uma lancha? É... Qual lancha? Qual lancha? Da... Eu sou uma lancha. Eu sou uma lancha da ordem. Quem? Sim. Com quem? Quem que tinha dentro? Arthur. E? Bom, o anfitrião! O Otaviano, o Cristiano. Puta, não vou lembrar o nome dele. O Walter! Oh, caralho, lembrou do nada! Caralho! O Walter é muito pica! Muito pica, Walter! Gente, eu tô à beira da desistência. Ah, não, isso que era massa. Só por isso que eu desisti. Ah, vai se fuder, você fala não, foi a primeira a desistir. Mas é que eu achei que tinha calado. Não, você não consegue assim. Ó, você fala de todo pós-RPG, teoria, você sabe isso aí. Você sabe, é. Você sabe muito. Eu não devo saber, eu não sei nem que é automóvel. Gol. O automóvel caiu. Gol, pergunta. Nossa senhora. Qual é o preço da verdade, da mudança de todas as verdades? Eu não lembro como é que era. É uma bicicleta. Sério? É. E aí vai, Gabi. Vou você vai. Ah, você consegue. Eu fugi da ilha no Barcão Grande? Sim. Sim. Nossa. Ai, não. Você. Não, pô, você, o gol. Eu vou me matar. Pô, não lembro, cara. Eu amo que as suas perguntas, elas são no geral. Eu fui usada na maioria dos episódios? Não. Você me pergunta. Uhum. A proporção é muito maior. É quando você perguntou se as pessoas já te usaram, você não especificou quais pessoas. Pessoas já te usaram, entendeu? Eu fui usado por algum protagonista do. Do Sinais do Outro Lado aí? Fui. Dos Sinais do Outro Lado. É, o Sinais da Ilha. Não. Não fui usado? Não. Que automóvel inútil! Go off! Oh, eu posso fazer uma coisa na dele? Pode. Eu posso fazer isso aqui? Tira a segunda parte. Ah, pode, tira.
Não, tá permitido. É, tinha duas partes. Era uma coisa específica. Era uma coisa muito específica. Eu ainda tô muito... Mostra aqui, ó. Era uma pessoa fazendo algo. É, você tinha que acertar a pessoa e a ação dela. É, mas agora é só a pessoa. Eu lembro dos nomes dos NPCs todos. Não! Mano, acho que esse aí você vai lembrar. Esse aí, ele não, é marcante. Eu acho que você se lembra, mano. Segue, segue. Pergunta. Eu lembro, ué. Você não lembra? Não, eu lembro. Não morde a baqueta. Para de morder a baqueta. Não morde a baqueta. Não, eu não. Ah, cara. Sinais do Sim. Meu nome tem mais de 5 letras? Sim. Progresso? É, eu posso chutar o que eu acho que eu sou e se eu errar... Você erra, você sai. Pode. Se você chuta, você sai, né? É, se você chuta, você perde. Ah, eu sou um objeto utilizado pra ir pra outro lugar? Sim. Tá. Cara, toda vez que é ele cai. A gente já sabe, né? Não precisa ficar colocando, a gente já sabe quem ele é. Não sei, ele não sabe. Eu não sei quem eu sou. Não, a gente já sabe. Ah, é verdade. Como assim você já sabe? Você tá lendo desde o começo? Então! Mas é legal pelo jogo, é legal pelo jogo. Vai, vai. Ah, eu não sei mais o que perguntar, mano. Eu sou um skate aquático. Quase. Que squeeze? Você me chamou de squeeze? De novo, só que eu não gosto da palavra. Não, gente. O Guache tá tirando com a minha cara. Não, o Guache. Você nem tá na brincadeira, irmão. É, olha aqui, ó. Como você consegue? Não me deram um nome, porque não deram um objeto pra mim, cara. O nome é foda. Ô, oh, objeto é difícil, tá? Você não fala assim, não. O objeto é muito mais fácil. Que... Como assim? Não é. Como? Eu era o banheiro do Shrek, eu não fazia ideia. Ah, porque você desistiu, né? Ah, mas eu não desisti, bom, né? Eu achei que consegue. Não consegue. Esqueci, eu tô tentando mais demorado do que eu achei, mano. Você também não consegue. Bom, eu acredito. Faz uma pergunta, vai. Meu personagem teve algum tipo de relação mais íntima, mais perto, próximo, falou com ele ativamente ou não? Com ele quem? Com essa pessoa aqui. Pera, o seu personagem? Ah, sim. Sim. Eu juro que não vi, Ah, tudo bem. Peraí, são meus? De novo. Pode dar agora. Você leu? Não, eu juro que eu não li. Não. Eu! O personagem respira. Eu sou o sino de Tenebris. Eu sim! Yes! É, agora sobrou dois. Não, sobrou dois, acaba. Escolhe alguém pra tomar um shot, Gabi. Não. Sobrou dois é um x1. É. Não, sobrou dois, nós dois bebe. Não, quem perder vai beber. A gente cai no soco e quem desmaiar tem que... É isso. Tem que beber. Oh, gente, pô, você tem uma vai chance pagar, quem pegar vai seu. Beber. Ah, faz mais uma pergunta aí e aí chuta. Vai, faz uma pergunta. Faz mais uma aí e cada um chuta. Mais uma de cada um, né? Aí chuta. Eu não vou conseguir, eu já me perdi completamente. Guache, pelo amor de Deus, cara. Que pelo amor de Deus, caralho? Deixa eu tomar as tuas respostas que precisaste da tua resposta. Sim, é um automóvel aquático e pequeno. E o que é isso? Nossa, o que é isso? Quais automóveis aquáticos pequenos eu Mas, meu irmão, a gente tá jogando com o Celtic. Vai ser o barco que saiu do cu do Bernabé depois que o farol abriu. Claro que não, Guaxinim Gamer. Quais automóveis aquáticos pequenos apareceram em Osni? Eu não vi Osni, cara! Eu só vi o último episódio! E é importante essa parte. Porra! Faz uma pergunta, Jirim. Faz uma pergunta, vai. Vai, faz uma pergunta. Vai, Vai fazer uma pergunta pra gente. Me recuso. É o trampolim em cima da nossa casa, velho. Faz uma perguntinha pra mim. Faz isso aqui, ó. Até o Itu, faz uma perguntinha. Faz uma perguntinha, vai. O meu... Para aqui, Fábio. Meu automóvel. Tem motor? Sim. Tem! Ah, mano, foda-se. Eu vou embora. Ah, mano. Eu peguei essa baquinha. É minha lancha? Aê! Eu tava certo quando eu falei. Mano, você mostrou que eu vou botar a lancha é escrevendo lancha da hora. Peraí, quem é você, Gol? Eu queria que brisasse mais. Quem é você, Gol? Gol. Quem é você, Gol? Gol. No jogo? Quem é você? O Olivia. Aê! Difícil, cara. Era literalmente você mesmo. Porra, o meu personagem. Mas você quer saber o que você era antes do Mant riscar o resto? Você era o Olivia mordendo. Mano, eu desisti. Eu quero jogar mais uma que eu desisti da minha no início. É, não, você vai ter que jogar mais uma. Sim, eu desisti da minha no início. Eu sabia que tinha acabado. Tema geral? Não, eu não. Não, vamos escrever uma pra Bia, só pra Bia. Só pra mim. Pode ser, pode ser. Vai você que é o mestre. Ai, gente. Minha mãe faz na frente. Vai ser o Bistec andando de bicicleta. Ele não andou de bicicleta? Você viu ele andando de bicicleta quando? Quando que você viu? Amélie?
Eu fiz uma fanfic. Mano, você ganha um Papai Noel, mano. E nela e o Milo e o Oliver fez um set. Ó, vai dar um trampo levar pra isso, casa, na moral. Cara, não. Não. Ai, morato. Gente, vamos lá. Ok. É mortal. Tá, eu vou sentar aqui então. Pode botar. Deixa eu ver quem é, aparecer ali, cara. Ai, não vou olhar. Deixa eu virar brilhos. Jesus. Quer mostrar na câmera? Nossa, mostra na câmera. Aqui, ó. Beleza, deixa eu mostrar pra mim. Ai, é muito feio. E não olha pro chat. Mano, essa posição é uma merda. Mostra é pra câmera. Ruim. Mas é que eu tenho que aparecer pro chat. Não, só uma vez tem que aparecer. Nossa, mas tá escuro pra caralho. Bota uma luz na frente, né? Bota, tipo, liga um flash. Foi? Tá, vou sentar aqui do ladinho, então. Tipo... Peraí. Não olha pra lá. Não mostra, mostra não ainda. Olha mostra ainda. Olha aqui. Peraí. Ai. Não vai ser pra focar agora, hein? Não vai focar ainda. Ah, escreve ali como um match, não dá pra ele ler. Aqui na minha roupa aí. É, você pode escrever no chat se quiser. Tá, eu vou escrever no chat. Não, olha pro chat. O chat conseguiu ler. Não lê, meu amigo. Ah, vocês conseguiram ler, chat? Boa, então vocês mandam vai, aí. Vai, pronto. Desculpa, não tô lendo, relaxou. Nossa. Amiga, isso aqui vai pra sua tese. Quem é você? Vamos lá. Who are you? Eu sou uma pessoa? Sim. É, meu nome começa com A? Sim. Eu sou a Meli? Não. Já perdeu, parabéns. É, então! Não, continua. Não, continua. Não pode chutar, senão só é uma por uma. Tá, eu sou gaúcha? Não. Meu nome começa com A? Ah. Eu sou criança? Sim. Eu quebrei meu pescocinho? Sim. Tem alguma coisa específica? Sim. No governo? Sim. Tá. Eu tô desenhando? Não. Eu tô com meu amigo imaginário? Não. Sim. Bom, agora, tecnicamente. É. Nesse momento aqui? É. Talvez é. Tá. Logo depois disso. Nossa, que depressão. Ai. Eu tô quebrando meu pescocinho. É, faz isso. É você morta. Aê, a mortinha. Aê! A mortinha. Eu sou uma morinha sendo jogada pelo tentáculo do bicho quebrando minha cabeça. É menos específico que a mora morta. Você, a mora morta. Até rima. Palmas pro quem sou eu. A mortinha. Terminou com o clima lá em cima. Palmas aí. Olha, eu tô girando lá. É, eu tô bem certeira nessa daí. Caralho, já pensou ele cai? Você acha interessante? Quase foi bom. Gente, ainda não acabou, mas tá acabando. Que puta aconteceu? Que pariu. Foi da hora. Vocês viram isso? Cara. Deu pra ver isso na câmera? Amigos que deu pra ver isso na câmera. Cara! Ô, Borba, mostra a garrafa do Parimol aí. Aqui, ó. Tá vendo aqui um lápis? Mano, jogaram um lápis e caiu... Jogaram um lápis e caiu dentro da garrafa, cara. Eu acho que o Gol foi a única pessoa no mundo que jogou um lápis de cor verde dentro de um Fireball. Acho que é verdade. Você fez uma coisa única no mundo. Pior que eu acho que é, mano. Eu vou aparecer no Guinness agora. Gente. Não, acho que... é difícil, mano. Mano, um lápis de cor verde dentro de um Fireball com a Fireball aqui. Vamos tomar um essa Fireball brincadeira com gostinho de garrafa não foi o que nossa, inventei, irmão. Não, parece uma ideia. Vamos tomar um Fireball com gostinho não, de Faber-Castell? Não. Gente, é Fireball. Fireball. Tá acabando. Eu queria agradecer todo mundo que veio aqui hoje. Muito obrigado por terem vindo. Não acabou ainda, porque eu fiquei devendo uma coisa pra vocês. Mas o final de ano chegou, mais um ano se passou. E chegou a hora da gente relembrar todas as coisas que a gente fez esse ano, né? Pera, que isso? A gente vai ver coisas especiais? No final vocês vão ver coisas especiais, mas não acabou ainda, a gente vai voltar, tá? Não acabou, fica até o final. E a gente vai ver coisas especiais? Muta o nosso microfone, Borba, que a gente vai falar merda. Pode mutar aí já. Aproveitem, espero que vocês gostem e a gente se vê já. Estamos mais uma vez aqui. Mais uma aventura se passou, e que baita aventura. Sem dúvidas, a mais importante da vida desse menino.
E chegou a hora de relembrarmos tudo o que ele passou nesse último ano. Essa aventura começa em um mundo distante, há muito tempo atrás. Um menino perdido no oeste selvagem se encontrava sozinho, tendo que sobreviver em meio ao caos daquele lugar. Até que ele encontrou novos companheiros, e com eles aprendeu a lutar e perceber que nem tudo precisa ser feito sozinho quando se tem amigos por perto. Acho que eu nunca nem falei isso pra ninguém, mas eu te amo, velho. Amo você, garoto. Você é o pai que eu sempre quis ter. Amo você, garoto. Céu fica, não tive. Mas a ambição desse menino o fez entender que, para seguir o seu sonho, alguns sacrifícios precisariam ser feitos. E então, sendo guiado pelo voo de um lindo pardal, se despediu de seus amigos para seguir o seu novo caminho. Vou lembrar pra sempre com muito carinho, assim. Foi uma fase muito boa na minha vida. E obrigado, mano. Obrigado pra caralho. Matt, tamo junto. E ele viajou. Navegou por dias e noites até chegar em uma misteriosa ilha. E dessa vez, o menino sentiu algo diferente. Parecia que ali era o lugar onde tudo em sua vida mudaria. E mudou. Ele fez novas amizades. Muito prazer, seja muito bem-vindo à ilha. Que legal, já são amigos. Super Milo e Super Oli pra sempre. Criou novas histórias. Não, gente, vocês vão jogar o RPG. Vai, não, eu não quero jogar. Ai, meu Deus. Participou de histórias que foram marcadas para sempre. Vocês veem eu ser consumido pela criatura, por completo. Obrigado pelo Milo, Matt. E começou a ser visto e ouvido por milhares de outras pessoas que se juntaram em sua aventura. Eu nunca tinha visto esse menino tão feliz e orgulhoso em toda a sua jornada. Mas todos nós temos um segredo, certo? Às vezes, quando tudo parece bem, algo vem para nos afundar. A verdade é que, quando partimos em busca dos nossos sonhos, nós nos distanciamos de muita coisa. Família, amigos e até mesmo de nós. E nos perdemos tanto nesse limbo dos sonhos que até esquecemos do propósito de tudo isso. Há quem diga que o maior erro de todos nós é não saber o que amamos até perdermos o que amávamos. Nessa aventura, um grande amor desse menino se foi. Com essa perda, o menino percebeu que estava muito longe de casa, e tudo o que ele queria era voltar. E hoje, esse menino está rodeado de pessoas que ama. E agora, isso é tudo que importa pra ele. Mas essa aventura não acaba aqui. Muito pelo contrário, ela apenas escreveu mais um capítulo. E é por isso que ele precisa estar preparado, pois uma nova aventura está prestes a começar. Fica tanto nessa correria de fazer, a gente foca muito nas nossas coisas, a gente trabalha muito todos os dias e a gente não para pra perceber que isso aqui é o que no final das contas importa. É estar com amigos, é estar perto de quem a gente ama e de quem
ama a gente. E resolvi, eu não falo muito sobre essas coisas, então resolvi resumir mais um ano, mais uma retrospectiva. Tudo que eu senti, tudo que eu passei por esse ano, eu queria agradecer a todos vocês. Me dá um abraço, meu amigão! Foda, foda. E viu? Espero que vocês tenham gostado. Muito foda, mano. Espero que vocês tenham se divertido esse ano comigo. Tenho certeza que essa amizade que a gente fez esse ano, a gente vai permear e vai durar por muito, muito tempo. E obrigado a vocês, chat. Obrigado por estarem com a gente todos os dias, independente da comunidade que você seja, independente de se você apareceu aqui uma vez no ano, ou esteve aqui todos os dias. Muito obrigado por toda a atenção que você dá pra gente, todo o carinho, uma mensagem no chat, qualquer tipo de carinho que vocês têm pela gente, a gente fica muito, muito grato. E eu espero que vocês tenham gostado de passar mais um ano com a gente. Considerações finais de todo mundo sobre obrigado esse pelo convite, mano. Nossa, todo mundo ficou deprimido agora. É o meu jeitinho. Você sempre arregaça. Você sempre mergulha. Não, a gente já chegou aqui, já tava tudo diferente pra caralho, o tapetinho montado, uma fogueira. Porra, o cara se esforça, né? Bonitinho. Gol. Bom, ia me diverti muito. O Matt foi uma amizade que a gente se aproximou. Eu chorei um pouquinho. A Bia foi pro cantinho, que ela tava chorei muito. Eu chorei muito. Aquela parte da água pega, né, mano? É. A parte da água foi foda. Você fez assim, o gol fez assim, ó. Eu percebi. Mas obrigado pelo convite também. Sempre participei de tudo que o Matt chamou, sempre foi muito legal. O cara manja muito, assim, tipo, ele sempre faz muito bem feito tudo que ele faz. Eu gosto muito dele porque ele sempre defende muito o que ele acredita, basicamente. Tipo, assim, ele sempre vai atrás, ele faz a parada e é sempre muito bom, assim. Obrigado, mano. Porra, obrigado, mano. Bia Mão, minha vizinha. Mano, eu nem sei o que falar desse moleque, cara. Ele apareceu e eu conheci o Matt em Osni. Já conhecia antes, mas não sabia muito. E a gente se aproximou muito no tempo pra cá. E tipo assim, esse moleque, ele passa tanta coisa foda e ele consegue produzir em cima disso tudo. E é muito lindo como ele transforma a dor dele em arte. Porque, tipo assim, não é fácil. A gente passa por partes muito fodas da nossa vida. E mesmo assim, ele sempre tá lá forte e trabalhando. E ele transforma a dor dele em arte. E eu faço isso. Eu transformo a minha dor em arte. Porque eu faço música. E você consegue transformar a sua dor em arte. Isso é muito foda. Oh, não, um abraço aqui, minha velha. Obrigado, foi muito bom. Tamo junto, velho. Amorzão. Ah, eu calma aí, eu tava chorando ainda também, tá passando, mas eu nem tenho o que dizer, chat, eu namoro o homem mais incrível desse mundo, tudo que ele faz é maravilhoso, ele transparece todas as coisas incríveis que ele sente, que ele pensa, ele traz pra você sempre de uma forma artística, ele coloca todos os sentimentos dele e tudo que ele tá passando e sentindo de uma forma maravilhosa pra que o público sinta um nível de proximidade, mas ao mesmo tempo ele consiga se comunicar nem sempre usando as palavras. Então, eu gosto de absolutamente tudo que você faz, mano. Você faz tudo de um jeito incrível. Você é a pessoa mais incrível do mundo. Eu quero ficar junto com você pra sempre. Você é maravilhoso. E é o pedido de casamento, você tá? Obrigado por tamparem pra gente, otários. Mentira, amor. Mano, eu já sempre te falo, desde que eu te conheci, eu lembro que teve um papo que a gente teve no meu quarto, quando a gente tava se conhecendo. Foi o primeiro dia que a gente conheceu. E eu falei, caralho, mano, olha pra você, eu vejo muito de mim em você. E é por isso que eu gosto muito de você. Porque eu sempre vi que você tinha esse fogo, essa parada que você queria criar, você queria fazer as paradas. E eu lembro que eu te falei, mano, só faz. E você começou a fazer, você arregaçou todas as vezes que você fez, mano. Tenho muito orgulho de você e eu tô sempre, a gente tá sempre conversando sobre tudo que a gente tá criando. E é isso, eu tô sempre ansioso pra ver as paradas novas que você tá pensando. E eu gosto muito de como tudo tem a sua cara, tudo é do Matt. Você bate o olho, é dele, não tem como não ser. Isso é uma das maiores coisas que você pode ter como um criador, assim. É ter sua assinatura, ter seu espírito, sua alma na parada. Você é muito foda. Tamo junto, tamo junto. Você é um moleque muito foda. É nóis, obrigado por tudo. Que nem você falou? Ah, eu dei um leve disclaimerzinho falando que... que você arrumou aqui bonitinho, mas é basicamente isso, né, mano? O pessoal falou, o Matt sempre foi muito esforçado. Ele é muito inspiração, assim, pra mim, né? Quando eu vejo, assim, porque ele... Que nem ele falou, o Celt, ele coloca muito a cara dele no que ele produz e... E isso é um fato, mano. Tipo, tudo que você vê, assim, que você
começa a ver um pouquinho do nova coisa que o Matt postou, você já fala, mano, é um bagulho do Matt, tá ligado? Tipo, tem muito a cara dele. E, porra, eu sou fã, né? Não tem jeito. Acompanho tudo que dá, assim, tudo que ele me chama pra participar, eu tô ali participando. É... Eu não acompanho muitas coisas que eu não tô envolvido, porque, né, eu gosto muito de mim. Não... E como eu não tô, então não vejo. Não, tô brincando. Eu vi o RPG inteiro dele, por exemplo, que ele fez lá, que ele não terminou. Inclusive, né, tô esperando aí, né, o resto. Mas é isso, mano. O Matt, ele é foda pra caralho. Vocês têm que ter muito orgulho do streamer aí que vocês acompanham, que ele é pica, mano. Ele gosta muito de fazer isso. É o homem projetos. O Chinin, que basicamente foi minha porta de entrada. Você que me apresentou todas as pessoas, mano. O Chinin que me... Eu fui meu primeiro amigo, assim, acho que foi o Chinin e o Léo. É, pra cinemas. Do cinemas. E aí, cinema? E aí, cinema? É, porra, eu... As considerações finais eram sobre o ano, vocês acabaram falando sobre mim. Eu fiquei meio sem jeito. Mas, obrigado. E mano, tá sentado aqui junto com vocês, fazendo esse tipo de coisa. É... É o que eu já falei nas considerações no Segredo na Ilha, por exemplo. Dois anos atrás eu tava no chat, assistindo todos vocês, me inspirando. E a inspiração que eu tive com vocês fez eu criar o meu próprio mundo. Eu assistia muito vocês e eu senti que era hora de eu criar o meu próprio mundo. E foi o que eu fiz, eu comecei a criar. E hoje a gente tá aqui, de passinho em passinho, né, mano? E eu tenho muito orgulho das coisas que eu faço, eu tenho muito orgulho da amizade que eu tenho com vocês. Fico muito feliz de vocês toparem qualquer tipo de coisa que eu chamo pra participar. E é só o começo, mano. É só o começo. Eu tô só caminhando, começando, dando os primeiros passos. E é isso, gente. Obrigado, chat, mais uma vez, pelo ano. E eu tenho uma surpresinha a mais pra vocês. Ixi, fez todo mundo chorar e não vai soltar mais. No final, aproveitem. Beijo! Feliz Natal! Tchau! É isso. Ano que vem tem muita coisa. Se esse ano foi o mais importante da minha vida, ano que vem vai ser muito mais. Muito obrigado a todo mundo, obrigado amigos. E a gente se vê no ano que vem. Um beijo, amor! Te amo! Beijo, amor! Te amo, amor, também! Te amo, amor!